Qual o resultado da soma de milhões de imigrantes de todas as partes do mundo e brasileiros de todos os cantos do país espalhados por 250 mil quilômetros quadrados, entre mar, montanha, campo e 645 cidades? O resultado é São Paulo. Somar sempre para trazer a vida de volta ao Pinheiros. Para criar 8 mil obras e 200 mil novos empregos. Somar para colocar 1 milhão de alunos em tempo integral. E nesta retomada, somar forças para fazer um mutirão e zerar as cirurgias. A gente sabe que a vida está difícil, que o dinheiro não chega até o fim do mês. Por isso a gente soma para levar o Vale Gás para quem precisa, o Bom Prato para matar a fome e o Bolsa do Povo para dar oportunidade. E para facilitar a vida de quem vive aqui, são 145 poupatempos espalhados pelo estado. Acesse e conheça os serviços. São Paulo Une. São Paulo Cresce. Olá, eu sou Reinaldo Bugarelli, sou membro da Subcoordenadoria de Diversidade e Inclusão da Comissão de ESG ou ASG do nosso Conselho Regional de Contabilidade de São Paulo. Estou aqui para falar sobre a questão do mês do orgulho LGBTI+. É um mês da gente dizer sim para a diversidade, um mês para afirmar o orgulho. Por que afirmar o orgulho LGBTI+? Porque a vergonha nos é imposta diariamente, a questão LGBTI+, a diversidade sexual e de gênero é motivo até para a violência, além daquele cotidiano de piadas, apelidos, de microagressões, de grandes agressões. O mês do orgulho é um mês de reflexão para a gente pensar na nossa postura individual, sendo ou não uma pessoa LGBTI+, o que a gente pode ajudar para ter ambientes de trabalho, ambientes de convivência na sociedade que sejam mais inclusivos, respeitosos, seguros, saudáveis para todas as pessoas. Todas as pessoas. Sempre gosto de lembrar o artigo 1º da Declaração Universal dos Direitos Humanos, que é ali que mora a nossa conversa boa. Todas as pessoas nascem livres e iguais em dignidade e direitos. Aproveite o mês para combater a LGBTI+fobia, para poder ter essa sociedade onde as pessoas não sejam vítimas de violências tão cruéis como a gente tem visto, né, ao longo desses anos todos, e também
no nosso dia a dia em qualquer organização. Lembrando sempre que pessoas LGBTI+ estão em todos os lugares na sociedade, inclusive na classe de contabilistas, né? Ah, e com muito orgulho, mês do orgulho LGBT é mês de afirmar isso. Vamos juntos. Bom dia, sejam bem-vindos. Meu nome é Vander Pinto, sou conselheiro do CRC São Paulo e tenho a honra aqui de iniciar mais esse evento. Tenho um recadinho para vocês, inicialmente. No chat do YouTube vocês podem ver, cliquem, por favor, na confirmação de presença, te leva até o site, entra com seu registro, senha, e confirma a presença inicial. Não esquecendo que, ao final do evento, nós temos a confirmação da presença final, onde faz o mesmo processo. Vai para o site, clica com seu registro, a sua senha, e antes de confirmar, responde a um questionário para nós, coloquem suas sugestões, enfim. E aí, clica, emite o certificado. E ótimo, garantido inclusive a pontuação, que deste ano são 40 pontos. Diferentemente dos dois últimos anos, que eram 20 pontos, este ano são 40 pontos. Por favor, tá? Não esqueçam, inicial e presença final. Nós temos aqui um WhatsApp, o 011-98206-1207. Talvez apareça aqui na telinha. Mas é 11-98206-1207, está aí, ó, no meu cantinho aqui. Eu estou vendo no meu cantinho inferior direito. É por aqui que a gente vai fazer, que vocês podem fazer as perguntas, por favor, pessoal. Lá no YouTube, quem vem chegando, quem já está, peço, coloque lá, quer dar seu bom dia, dá o seu bom dia, mas eu peço, coloque o nome e da onde vocês estão falando, Pernambuco, Manaus, seja lá de onde for, por favor, para a gente ter uma ideia, porque isso daqui é uma abrangência nacional, obviamente, aliás, internacional, via YouTube. Então, eu vou começar a apresentar. Nós temos aqui a visita de duas pessoas, a Ângela e o Marcelo. A Ângela é contadora, auditora, perita, acadêmica da Academia Paulista de Contabilidade, subcoordenadora do CPC e do CFC, e sócia da Alonso Barreto e Companhia Auditores Independentes. O Marcelo Guerra, Galvão Guerra, presidente do IBRACON, Instituto dos Auditores Independentes do Brasil, segunda regional, é diretor do Instituto Brasileiro dos Executivos em Finanças, foi membro da Comissão de Educação Continuada do Conselho Federal, CFC, e atualmente é sócio da BKR Lopes Machado, no escritório de Recife. Sejam bem-vindos, Ângela, minha rainha, e Marcelo Guerra. Obrigada, meu louro. Bom dia, Marcelo. Tudo bem? Bom dia, é uma honra estar aqui mais uma vez. A gente fica muito feliz, né, de estar junto e a gente está pronto para iniciar esse primeiro encontro com auditores. É muito bom estarmos juntos mais uma vez. Estou vendo muita gente conhecida no chat. Escrevam de onde vocês estão falando, digam o nome das empresas de vocês. Vem com a gente. É isso aí, Ângela. É muito bom saber que temos pessoas dos mais diversos rincões do nosso país. E vamos aproveitar esse espaço de tempo para tirarmos algumas dúvidas sobre inscrições e o formato do evento. Vamos iniciar pelo formato. Ângela, até o ano passado nós tínhamos apenas o Fórum das Firmas de Auditoria de Pequeno e Médio Porte. Este ano iniciamos com um encontro com auditores. O que mudou? Ah, boa pergunta, Guerra. O grupo de trabalho criado pelo Conselho Federal de Contabilidade, visando a discussão dos temas ligados às firmas de auditoria de pequeno e médio porte, decidiu que nós deveríamos dividir os encontros em dois, sendo um mais técnico, que é esse encontro com auditores, e outro com vistas a discutir assuntos mais ligados ao mercado dos auditores, as oportunidades e as ameaças, que é o Fórum de Auditores propriamente dito, que vai ser lá em agosto. Isso aí, muito bom. E lembramos a todos que este fórum concede pontos para o Programa de Educação Profissional Continuada do Conselho Federal de Contabilidade.
Isso. A gente agradece também a todos os profissionais que estão ligados diretamente a esse encontro e ao fórum que vai acontecer em agosto. Já anotem na agenda, tá? O fórum de agosto. Daqui a pouco o CRC vai colocar exatamente o dia desse fórum no chat, tá? Para vocês colocarem na agenda. Feche a agenda, porque vai ser muito bacana. Aquele é sobre o mercado de auditoria. Sem o empenho dessas pessoas que estão hoje aqui participando, doando o seu tempo, nada seria possível. É isso aí, Ângela. E no evento de hoje, nós vamos discutir os seguintes tópicos. Primeiro, nós vamos ter um painel de abertura com o tema Atualização do cenário macro das normas no mundo atual e tendências. O segundo painel, com o tema Nova norma de qualidade. E o último painel, é Tecnologia Aplicação Atual. Ao final dos três painéis, nós teremos uma última conversa de encerramento envolvendo alguns líderes da nossa profissão. Esses três painéis eles são muito importantes, porque o primeiro nós vamos conhecer o que está acontecendo no mundo, né, sobre as normas de auditoria, as empresas, o que está acontecendo. O segundo painel é a tal da nova norma de qualidade, que muito se discute, mas o que eu estou vendo é um pouco um movimento lento em relação a isso, e a gente tem que acompanhar, porque ela entra em vigor agora em janeiro próximo. Temos 6 meses para implantar essa norma. E é uma norma que ela altera o controle de qualidade que nós tínhamos até então, teremos até dezembro, para um controle de gestão. Então, nas firmas menores, nas empresas de auditoria de menor porte, o sócio vai acabar assumindo mais de um papel, né? O meu ponto de vista, como eu sou de uma empresa menor de auditoria, o meu ponto de vista é mais fácil, porque o contato é mais direto com a equipe. A gente dá o tom da firma. E o último painel é sobre tecnologia. Então, o que se fala sobre tecnologia? Eu faço minha auditoria toda tecnológica. Se você está usando quadros de uma planilha eletrônica, você já está aplicando a tecnologia. Mas o que nos interessa é quais são os pacotes que estão disponíveis para que a gente possa usar, como fazer essa aplicação. Nós temos circularização. Antigamente, o pessoal adora quando eu vou para o tempo do Jurassic Park, né? Mas antigamente a gente abria um papel de 7 colunas, tá? E listava o controle da circularização. Ia pelo correio, ia para o cliente, né? O cliente preparava as cartas, assinava, devolvia com selos, né? E aí a equipe de auditoria montava envelope com o papel assinado, um outro envelope selado dentro para o circularizado devolver a resposta sem custo. Gente, acabou. Tá? Hoje é e-mail e é um controle sobre isso e é tecnológico. Eu estou dando um exemplo entre tantos, tá? Porque quando fala em auditoria, aí já pensa numa coisa super complexa de fazer. Não, gente, calma. Né? A gente precisa dos mesmos dados que a contabilidade disponibiliza, que os softwares que já estão nos nossos clientes disponibilizam. Então, a gente tem a nossa atualização, tá? É equivalente ao nível do cliente que nós temos também. Não é isso, Guerra? É isso aí, Ângela. Muito bem. Essas considerações foram muito importantes. E da mesma forma que você falou e agradeceu a presença e a ação de várias pessoas envolvidas, nós também precisamos agradecer as entidades que nos acolheram. Primeiro, o CRC São Paulo, que foi a casa que inicialmente nos acolheu e que apoiou todas as edições do evento. O Conselho Federal de Contabilidade, que também sempre esteve do nosso lado. O IBRACOM. E contamos também com o apoio do IBRACOM, Quinta Regional, a FENACOM e o SESCOM São Paulo. Em nome de todos os auditores, registramos os nossos agradecimentos a essas instituições. Tá, isso mesmo. Mas faltou falar de um painel.
o último painel são os presidentes das nossas entidades, né? E vai ser um painel muito bacana, porque aí eles vão discutir sobre em nível, né, de entidades. Mas eu estou vendo aqui um comentário do Eduardo Malkovski. Eu não posso deixar passar, Guerra. Wander, me permite. Tá? É, porque o nosso time já está passando. É, o Eduardo ele pergunta assim, por que um auditor é obrigado a ter cadastro na CVM para atuar como auditor? Eduardo, não tem. Tá? Você está... entendeu errado. Tá? Você, para atuar como auditor, basta ser contador. Auditoria é uma especialização dentro da contabilidade. Nossa profissão ela é maravilhosa, ela tem muitas portas. Como auditor, como perito, como consultor, como professor, tá? Como contador de empresa fechada, aberta, departamento, sócio de organização contábil, e por aí vai, não para. E a gente vai atualizando isso. Aí, a outra pergunta dele, o que o CRC tem a ver com a CVM? A CVM é a Comissão de Valores Mobiliários. Ela possui um cadastro de auditores para que atuam. Tá? Você se cadastra na CVM para poder atuar, auditar empresas de capital aberto. Tá? Então, eu acho que eu tentei te esclarecer essa pergunta, porque logo de cara você já chegou com ela, não podia deixar passar. Angela, só complementando, acho que a gente tem que falar que nós temos aí os cadastros de auditor, de CVM, Bacen, pelo CFC, que é o CNAE, né? O certificado de CVM, enfim. Que aí o profissional presta uma provinha e obtém esse certificado, né? É isso aí, Wander. É isso. E temos também o cadastro, o CNAE Pessoa Jurídica, do Conselho Federal de Contabilidade. Tá? Se você é sócio de uma firma de auditoria, entre no CFC e procure pelo CNAE PJ, CNAE PJ, tá? Porque ele é equivalente ao cadastro da CVM e sem custo algum. Vamos em frente? Vamos lá. Realmente, essas dúvidas sobre a atuação dos auditores, elas sempre vêm à tona e é importante que a gente pontue e esclareça todas as ocasiões que sejam necessárias. Eu agradeço, Guerra, a pergunta feita no chat, porque a gente tem a oportunidade de esclarecer a todos. Quantos nós temos aqui agora? Tem uma multidão nos assistindo. Muita gente. Mais de 700 pessoas. Isso é motivo de muito orgulho para a nossa profissão. Muito bom. Isso. E agora nós vamos passar a palavra ao coordenador técnico do primeiro encontro com auditores, o nosso companheiro e amigo Wander Pinto, que conduzirá o evento daqui por diante. O Wander é conselheiro e coordenador da Câmara de Desenvolvimento Profissional do CRC São Paulo e sócio de uma firma de auditoria de pequeno e médio porte. Um grande abraço a todos e tenhamos todos um ótimo evento. Eu queria deixar também um abraço a todos. Curtam o nosso evento, comentem. Estarei no chat. Estaremos, né, Guerra? No chat junto com vocês. Tá? Também comentando, também fazendo pergunta pelo WhatsApp para os especialistas. Nós temos alguns especialistas aqui. Vocês vão babar. Alguns não, acho que todos, viu? Porque a gente faz algumas reuniões prévias para poder trazer para você esse formato de encontro. Olha, são pessoas fantásticas, maravilhosas, e atuam em empresas, em firmas de auditoria de todos os portes. Anotaram? Agosto de 2022? Coloca lá. Já o CRC vai passar a data que será o nosso fórum de auditoria, onde a gente vai discutir o mercado. Tá? Fórum de auditoria, fórum das firmas de auditoria de pequeno e médio porte, agosto de 2022, está chegando. Tá? Um evento para auditor é pouco, fizemos dois. Tá? E logo, logo a gente recebe mais informações e instruções. Não esqueçam, nesse evento aqui, se fez a inscrição? Ok. Confirmou a primeira presença? Ok. Lá no final, confirma em segunda presença. Digam, escrevam no questionário de avaliação, escrevam o que vocês querem, o que vocês acharam, porque é isso que nos move para frente e faz melhorar, tá?
Um beijo grande, nos vemos por lá em agosto. Bye, bye. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Obrigado, Guerra. Obrigado, Ângela. Você não sabe, vocês não sabem o quanto me honra estar aqui no meio de vocês dois. Eu não sei se eu estou aparecendo no meio, mas estou exatamente sim, sim. No meio. Então, eu tenho influências boas aí, ó. Energias ótimas dos dois. Muito obrigado, viu, gente? Não, meu Luiz, é um prazer estar aqui com você, coordenando esse evento, que é super importante para a gente. Um beijo. Obrigado. Outro grande. Um abraço a todos. Então, tchau, tchau. Bom, agora vamos ao painel, né? Nosso painel de abertura, nós temos atualização do cenário macro das normas no mundo atual e tendências. Nós vamos chamar o Gui Almeida Andrade, ele é presidente da Magalhães Andrade Auditores Independentes, contador formado pela Faculdade de Economia e Administração na Universidade de São Paulo, FEA-USP, administrador de empresas formado pela Universidade Mackenzie. Possui mais de 40 anos de experiência em auditoria, contabilidade, sistema de controles internos, sistema de custeio, avaliação de empresas, impostos e governança corporativa, com treinamento em auditoria em Toronto, lá no Canadá. É membro de conselhos de administração e comitês de auditoria no Brasil e no exterior. Foi membro do conselho de administração do IBRACOM, Instituto dos Auditores Independentes do Brasil, de 2009 a 2014, tendo presidido aquele colegiado em 2012 a 2014. Ufa! O cara tem um belo currículo. Então, eu vou chamar a mensagem do Gui para nós. Vamos lá, Gui. Bom dia a todos. Primeiro, gostaria de agradecer aos organizadores pelo convite e pela oportunidade de conversar com vocês. Gostaria ainda de elogiar a iniciativa que foi tida, pois a gente carece de oportunidades como essas para tocar ideias. Vou falar aqui é sobre um pouco de tendências, o que deve acontecer, o que está acontecendo, né, e o que deve acontecer com a nossa atividade de auditoria independente. E todos nós sabemos que a profissão vem passando por grandes pressões para mudanças. Há mudanças no seio da IFAC, há mudanças em diferentes países. Recentemente, um grande movimento foi feito no Reino Unido, mas, apesar das propostas que foram feitas, foram três estudos geraram propostas de alteração na regulação da auditoria independente, lá elas estão paradas, elas não constaram do programa de trabalho do Parlamento e dos órgãos para este ano de 2022. Então, ela ficou parada, o que dá um certo alívio, mas a cobrança sobre as firmas, principalmente no que diz respeito ao serviço de consultoria, continua, e continua grande. A EY já anunciou sua intenção de monetizar as suas operações de consultoria. E é interessante que não é a primeira vez, há uns 20 anos isso foi feito. A EY vendeu, a KPMG vendeu, a PwC vendeu, a única que não vendeu sua atividade de consultoria naquela época foi a Deloitte. E todas elas que venderam remontaram suas atividades de consultoria, o que mostrou que foi um grande negócio. Todo mundo trouxe dinheiro para dentro, mas, de novo, começaram a fazer suas atividades de auditoria. Há rumores de que a Deloitte está indo para o mesmo caminho da EY, a Deloitte nega, ela diz que não procede. E as outras duas, PwC e KPMG, ainda não sinalizaram que estudam, se é que estudam. E é interessante que essas pressões decorrem do mundo atual. As expectativas do público são de zero defeito, mesmo em operações de um sistema muito complexo, projetado e executado por seres humanos que somos falíveis, quando não são incompetentes, tá cheio por aí, vocês já viram, ou mal intencionados, que é um grande risco para nós auditores, é estar lidando com sistemas operados por pessoas mal intencionadas. Mas sabemos também que esses serviços de consultoria, muitas vezes odiados pelos reguladores, eles melhoram a diversidade de conhecimento das equipes de auditoria. Eles reduzem os custos de uma auditoria, porque eu tenho uma equipe que com esse conhecimento diversificado, que atua também em consultoria e que eu uso nas minhas auditorias. Se eu mantiver esses especialistas
somente para fazer auditoria, esse custo vai ser, não pode ser dividido, ele será todo carreado para as auditorias. E esse diferencial de conhecimento que a diversidade traz, expande, né, ele nos leva para além dos números, o que é muito necessário para essas auditorias dos relatórios sobre ESG que estão chegando. E, embora essa evolução da auditoria não seja possível sem a participação de todos os atores, e quem são os atores? Né? Os emissores das demonstrações financeiras, nós, auditores, os provedores de capital, os standard setters, os reguladores e as agências reguladoras. Né? Cada um desses atores tem seu próprio interesse e eles resistem, inclusive, às mudanças. Pressionadas, eles resistem às mudanças para preservar e manter um status quo que está sendo visto como funcionando razoavelmente bem. Então, você vê, as forças são antagônicas, estão em todos os lados, pressionando a atividade de auditoria. A gente apanha nesse tempo todo e a gente resiste. Os reguladores internacionais retiraram da nossa profissão a tarefa de escrever as normas de auditoria e as normas de ética. Né? Vocês sabem da reforma que houve na IFAC, né? Os dois conselhos que editavam normas de auditoria, o IWSB e as normas de ética, o IESBA, foram retirados da IFAC e levados para o PIOB, que é o Public Interest Oversight Board. E dentro do PIOB houve uma reforma, essa reforma acompanhou, né, e diminuiu o número de assentos que a profissão tinha, que os auditores tinham nesses dois conselhos, aumentando o número de assentos de não auditores, né, do público em geral. Então, de reguladores, de professores, de especialistas. Isso porque o mercado acredita que os auditores escrevem as normas para sua própria defesa. Tiraram de nós esse papel de escrever as normas de auditoria. Mas os Estados Unidos fizeram isso há 20 anos, né, com a criação do PIOB, do PCAOB, né, as normas de auditoria saíram das mãos da profissão, do AICPA, e foram para as mãos do PCAOB, criando as normas da maneira que o regulador entende que devam ser. Então, não é mais uma tendência, é um fato, e é um fato com o qual nós temos que conviver. Nós temos assento, né, e o conhecimento do auditor não é desprezado. Não existe uma animosidade contra o auditor em si, mas apenas um receio de que o auditor se proteja demais por detrás das normas. Mas essa mudança das normas nos faz vislumbrar algumas tendências, e algumas já estão surgindo mais fortemente. As normas de auditoria deverão tornar o nosso serviço mais preciso. Há uma tendência de nós abandonarmos, né, a expressão de que as normas de que as demonstrações contábeis representam adequadamente a situação patrimonial e financeira da empresa auditada. Esse adequadamente deve desaparecer, o true and fair view deve desaparecer com o tempo da norma. A norma tende a ser mais precisa, o auditor afirmar que as demonstrações estão corretas na sua visão em conjunto e considerando alguns aspectos de materialidade. Materialidade é outra coisa que vai entrar sobre escrutínio rapidamente. Mas, no início, especial atenção deverá ser dada ao risco de fraude. Fraude é o que tem causado a nossa profissão as maiores críticas, né? E a gente vem dizendo ao longo dos anos, há mais de 100 anos, de que o nosso papel não é descobrir fraude, e não é mesmo. Mas o público, em geral, entende que o nosso papel tem que ser de descobrir fraudes, o que torna o nosso risco muito maior, porque não precisamos discutir fraude aqui, mas ela é feita de maneira escondida, o que torna mais difícil a sua detecção. Mas, de qualquer jeito, a tendência é de que eu tenha que me responsabilizar por encontrar as eventuais fraudes. Então,
as atividades e controles que apresentem risco de fraude vão requerer a aplicação de procedimentos específicos, maiores, mais profundos do que hoje. Os nossos trabalhos vão se aproximar de investigação nessas áreas onde identificamos os riscos de fraude, de possível ocorrência de fraude. Então, nós vamos ter que lançar mão de procedimentos de contabilidade forense, a auditoria nessas questões serão mais investigativas, porque a tendência é de nós sermos penalizados se falharmos em detectar as fraudes. Isso significa o quê? Essa responsabilidade decorrente da necessidade que a auditoria seja mais precisa também vai nos empurrar numa responsabilidade sobre continuidade operacional. Né? Reclama-se muito de que empresas em que eu emiti uma opinião 7 meses, né? Passado esse período, ela entra em situação de falência ou de descontinuidade pura e simples. Esse nosso risco é cada vez mais elevado. Nós devemos, em função disso, identificar com mais rapidez e mais precisão as fraquezas e os eventuais riscos. Lembrando, né, nos anos 80, aqui no Brasil, nós começamos a falar sobre continuidade operacional. E a norma, e essa norma não foi a profissão colocou, foi a CVM. A CVM editou uma instrução, uma resolução, não me lembro o quê, que determinava que eu tinha que falar do risco de descontinuidade se eu assim enxergasse. Então, evidentemente, eu não falava nada no meu relatório se eu estivesse tranquilo com a continuidade operacional nos próximos 12 meses. Mas, se eu tivesse algum receio, eu deveria dizer. Esse foi o primeiro movimento. Hoje, no relatório, eu digo que considerei, nos meus testes o conceito de continuidade operacional, significa que se eu enxergo o risco de descontinuidade, eu tenho que falar, mas se eu não enxergo, eu tenho que dizer o que considerei, o que é diferente do passado, em que eu não falava nada. Então, doravante, eu deverei opinar que não há risco de descontinuidade. Possivelmente será esse o caminho que os reguladores vão tomar, que o IWI vai tomar em alguns anos. Então, faz com que eu fique mais atento a essas fraquezas e riscos. Então, por exemplo, falta de lucratividade, ou falta de geração de caixa, ou falta de ambos, redução da liquidez ao longo de um período, tendendo a zero, crescimento de estoques exageradamente, dependência econômica, o que faz que a gente tenha que avaliar a solidez dos entes de quem o nosso cliente depende. Então, se ele tem um cliente muito expressivo, eu preciso validar a solidez desse cliente, que não é meu cliente, eu tenho que avaliar o grupo em que ela pertence, se ela recebe recursos de outras empresas do grupo, se ela é um fornecedor importante para um cliente do grupo. Eu tenho que avaliar essas eventuais, a fraqueza dos outros elos da corrente para poder ficar tranquilo de que a continuidade não está ameaçada ou que ela existe. Eu tenho que analisar a concorrência, como é que estão os concorrentes do meu cliente. Eu tenho que analisar a atualização tecnológica do meu cliente, tenho que analisar se os produtos que o cliente vende são competitivos. Eu me lembro, isso já há muitos anos, um cliente que nós tínhamos no interior de São Paulo, e eles, um dos produtos que eles tinham era um ferro elétrico, mas aquele um ferro elétrico convencional, aquele que só esquentava. E você, para controlar, né, a temperatura, você tirava da tomada. Naquele momento, os principais atores desse mercado de ferros elétricos já tinham ferros com termostático, que ligava, você definia a temperatura que você queria, ligava e desligava, mantendo aquela temperatura mais ou menos constante, e já começavam a surgir os ferros com vapor,
né? Você punha água e ele soltava vapor. Eram ferros mais caros, mas já começavam a aparecer no mercado. E esse meu cliente fazia aquele ferro mais convencional. Consequentemente, as suas vendas não só declinaram, como os seus clientes, né, eles começaram a vender cada vez mais longe, mais fora do estado de São Paulo, mais próximo, sei lá, de outros estados, tornando o seu produto cada vez menos competitivo. Então, isso, né, há que se observar, porque esse é o risco da descontinuidade, está nisso aí também, desatualização dos seus produtos. Então, faz com que a gente precise adquirir, a nossa equipe precisa adquirir, um amplo conhecimento dos negócios do nosso cliente. Né? Maior conhecimento que eu preciso ter hoje. Dito isso, vem o próximo desafio, que está presente hoje, o amplo uso de tecnologia no trabalho da auditoria. O que a gente tem visto no mercado que são usadas ferramentas de analytics para examinar receitas, principalmente receitas. Né? Não se testa mais receita, se examina toda a base de receita do período e eu chego à conclusão milimétrica de se a receita está correta ou não. Então, você vai encontrar diferenças muito pequenas, muito, muito inexpressivas, muito abaixo dos limites de materialidade, ou até a exatidão total, ou até eventuais erros importantes. Mas esse trabalho analítico está se resumindo muito à área de receitas. Tem sido visto também na área de folha de pagamentos, bastante uso de analytics para testar a qualidade da folha de pagamento. Mas poucas outras contas estão sendo testadas com analytics e com robôs. O que a gente tem visto também é muita ferramenta de apoio para centralizar informações, como ferramentas que concentram circularizações, facilitam o processo de circularização e facilitam o recebimento dessas informações diretamente nos aplicativos. Mas isso é uma ferramenta de apoio, que é muito boa, sem dúvida alguma, mas é de apoio. Ela não representa o uso de analytics de maneira mais abrangente. O desafio é a gente trazer cada vez mais essas ferramentas para dentro da auditoria. O IWSB se preocupa com isso e se preocupa em criar normas para apoiar o uso de analytics. Por exemplo, que cuidados precisa ter? Eu não posso trabalhar uma base que está comprometida, uma base que não é a base que o cliente gerou espontaneamente. É uma base trabalhada, eu tenho que evitar esse tipo de risco, etc. e tal. Mas que eu tenho que aumentar esse uso, sem dúvida alguma, esse é um caminho inexorável, sem volta. A gente saiu, acho que na sexta-feira, no Valor, uma nota de que a UI está investindo $1 bilhão neste exercício para justamente em ferramentas para o seu processo de auditoria. E esse projeto, eles pretendem um plano de 4 anos, esse projeto de $1 milhão agora é um projeto maior de 2,5 bilhões de dólares para se adaptar a essas novas ferramentas, a esse novo mundo. Vejo o desafio para as empresas menores entrar nesse mundo de usar essas ferramentas que vão muito mais do que as plataformas de auditoria que montam pasta de papel de trabalho com mais segurança, etc. É muito mais do que isso. É um trabalho que envolve, como falamos, receitas, mas tem que envolver o custeio da produção, usando analytics, compras e seus processos e suas autorizações, as alçadas de autorização, envolver os processos de despesas, envolver os processos de precificação de ativos, muitos ativos complexos. Então, tudo isso é o caminho, é mais do que tendência, é o caminho já identificado e que todas as firmas precisam se envolver com isso. Saindo dessa área de prática e auditoria, as regras de independência também se tornarão mais exigentes, possivelmente elas serão mais claras, elas serão mais restritivas,
O nosso código de ética deverá prever ampla gama de salvaguardas para evitar o risco de perda de independências, mas as salvaguardas tenderão a ser cada vez mais estritas, chegando, muitas delas simplesmente serão rejeite o cliente, porque ao aceitar o cliente, a sua independência, naquele caso, estará comprometida. Algum tipo de julgamento profissional também poderá ser substituído por regras de aplicação mais obrigatória. Então, ainda que a nossa atividade seja eminentemente de julgamento profissional, algumas situações o julgamento profissional será substituído por regra mandatória. É assim ou é assado? De novo, isso mostra que a auditoria se tornará mais cara, cada vez mais cara, e o mercado será cada vez mais concentrado. Também surge no horizonte a auditoria de ESG, que vai além dos números, e essa será uma área disputada com outras profissões. Na África do Sul, por exemplo, já existe auditoria ESG e ela é feita pelas firmas de auditoria. Mas isso vem crescendo e é possível que a gente tenha que disputar com químicos, com engenheiros, com economistas, com físicos. O que mostra que as nossas equipes, ficando na nossa mão, as nossas equipes serão cada vez mais multidisciplinares. Nós vamos ter que validar informações que são prestadas pela administração com essas que não necessariamente envolvem número. Então, são os riscos ambientais, os riscos sociais, os riscos de governança. Evidentemente, quanto isso custa para a atividade. Quanto custa para a atividade de auditoria. De novo, auditoria mais cara. Um outro aspecto interessante que a gente tem que cuidar e tem que pensar é esse risco de treinar e gerenciar um novo profissional. Quando eu entrei em auditoria, lá se vão mais de 40 anos, o profissional era completamente diferente. O profissional que entrava, o profissional dentro, o profissional que entrava era completamente diferente do profissional de hoje. As firmas estão sendo cada vez mais inclusivas e mais diversificadas. Cada vez gasta-se mais dinheiro com essa inclusividade, essa inclusão e com essa diversificação. Todas as firmas têm programas específicos nesse sentido, muito dinheiro está sendo investido nisso, mas isso torna o ambiente de trabalho mais desafiador, mais difícil. Há muitas vozes e muitas reivindicações que não existiam no passado. Como é que eu lido com isso? Como é que eu administro isso? Como é que eu foco essas vozes e reivindicações para o trabalho em si, para o risco que o trabalho tem? Nós estamos lidando com funcionários ativistas, funcionários que têm propósitos próprios. Muitas vezes, esses propósitos são antagônicos com os propósitos das firmas. Como é que eu lido com isso? Eu preciso lidar com isso, eu preciso ter esse pessoal trabalhando comigo. E a nossa atividade cada vez mais tem o risco elevado. O risco vem sendo elevado. Ela requer grande aprendizado, bastante diversificação de conhecimento e nos expõe a diferentes atividades com profundo conhecimento de negócios. Como é que eu espalho esse conhecimento diversificado e como é que eu motivo a equipe e mantenho os melhores interessados na atividade de auditoria. Então, concluindo esse aspecto, a auditoria se torna cada vez mais cara, cada vez mais diversificada em leque de atuação, de visão do que eu tenho que olhar, né? É multidisciplinar, mais e mais multidisciplinar, mais desafiadora e, evidentemente, mais arriscada. E nós temos que ser francos, né? Há quatro grandes firmas de auditoria que são buscadas pelas companhias relevantes. Há duas outras que são alternativas e há o resto, que somos nós, que precisamos buscar nichos de atuação, mas com responsabilidade,
com qualidade e usando tecnologia. A concorrência precisa ser por qualidade. Hoje ela é por preço. Há vários casos, todos vocês têm experiência com isso, há casos famosos e emblemáticos. Concorrência por preço é uma concorrência ruim, é uma concorrência em que todos perdem. O foco tem que ser qualidade e eu tenho que resgatar o que havia no passado, quando eu gosto do estilo de auditar da firma A, eu gosto do estilo de auditar da firma B. Isso não tem mais. Eu não estou nem aí quem é o meu auditor. Eu busco preço. Nós temos que fazer um movimento contra a comodotização da auditoria. A auditoria não pode ser uma commodity, ela tem que ser algo caro, porque ela é diversificada, porque ela é multidisciplinar, porque ela é desafiadora e porque ela é arriscada. Uma palavra final eu dou aqui sobre entidades menos complexas, né? Vocês sabem que o IWSB está em processo de audiência pública da norma de auditoria para entidades menos complexas. Entidades menos complexas são empresas fechadas, então qualquer empresa aberta, mesmo a empresa aberta menos complexa, não pode adotar essa norma, o auditor não pode adotar essa norma. São entidades não reguladas, que não captam e nem administram recursos do público em geral e que não pertencem a um grupo, né? Então, que não acabem gerando um balanço consolidado. Então, todo o resto pode aplicar esse conjunto de normas de entidades menos complexas. E o estilo dessa norma se assemelha muito às FRS para SMB, né? Empresas de pequeno porte. É uma única norma, tratando de todos os aspectos de uma auditoria, com requisitos complexos, mas mais simples. É um reclamo que existia desde de que as ISAs foram editadas no modelo clarificado. A nossa colega Viviane Bauer faz parte do Task Force que escreveu a minuta do IWSB, que está em audiência pública, e eu acredito que o IBRACON está aguardando a edição da norma para realizar fóruns para introduzir a norma no Brasil. De certa forma, essa norma bem aplicada pode ajudar na descomodotização da auditoria. Eu peço desculpas por ter tido de gravar esta conversa e, portanto, não poder discutir eventuais pontos que vocês julgassem relevantes, mas se alguém quiser debater, pode me encaminhar um e-mail que eu terei uma enorme satisfação em considerar as suas observações. Muito obrigado. Muito obrigado, Gui. Muita informação, muita novidade, muitos desafios pela frente. E a gente vai se atualizando com o Gui. Mas vamos lá, vamos ao painel técnico, nova norma de qualidade. Então, nós vamos apresentar aqui esse painel e chamo para moderar nosso amigo e colega Rogério Costa Rockenbach, que é contador, sócio de firma de auditoria e coordenador do comitê de administrador do Programa de Revisão Externa de Qualidade, o CRE. Bem-vindo, Rogério. Obrigado por estar conosco. Bom dia, Wander. Bom dia a todos. De imediato, pelo bem do tempo, eu chamo o Adriano Tomé, a Joane Sung e a Carla Carioca. Agradecendo a presença de todos e a contribuição para disseminar conhecimento, eu rapidamente digo que o Adriano Tomé é contador com mais de 25 anos de atuação profissional em serviços de auditoria dos mais diversos segmentos, professor universitário em diversos cursos de graduação e pós-graduação, diretor de firma de auditoria de pequeno e médio porte do IBRACON Nacional.
A Joane Sung é sócia de auditoria da Deloitte, 18 anos de experiência. Sua experiência inclui auditorias no ambiente PCIOB e no ambiente SEC. E atualmente é responsável pelo sistema de implantação do SQM1 e da gestão de qualidade da auditoria através do processo de monitoramento e mensuração da qualidade. É formada em administração e ciências contábeis e MBA com ênfase em finanças. E Carla Carioca é auditora, membro do GT do PMEs do Ibracom, CEO e sócia administrativa do Grupo Dominus, conselheira e VP de Ações Institucionais do CRC Ceará, presidente da Comissão de Auditoria Contábil do CRC Ceará, membro do Conselho Fiscal da Child Fund do Brasil. De imediato, então, já iniciando aqui o nosso debate que versa sobre a nova norma, eu já passo a palavra à Carla Carioca para que faça a sua abordagem referente a esta visão de uma firma de PME nesse ambiente de momento de implantação da nova norma de qualidade. Mais ou menos, cada um dos painelistas terá 15 minutos e, ao final, abriremos espaço para algumas perguntas que forem possíveis dentro do tempo. Carla Carioca, com você. Bom dia a todos. Obrigada novamente pelo convite, né? Cumprimento também o Adriano e a Joane, aí a todos que estão nos assistindo. Primeiro de tudo, Rogério, é um desafio muito grande, né? Para quem está aí numa firma de menor porte, não só a gente fazer a aplicação da norma de qualidade, mas de qualquer norma realmente que a gente tem, né, para fazer uma análise e fazer essa aplicação. Então, de uma forma bem, bem objetiva, né, a minha análise do que a gente tem que fazer, Rogério, primeiro de tudo é fazer a leitura da norma, né? Caso ainda alguém não tenha se debruçado sobre a norma, acho que o primeiro caminho é esse, tá, pessoal? É fazer a leitura da norma, até porque a gente sabe que o impacto da norma em cada firma vai depender do próprio negócio. A gente está falando aqui, né, como bem introduziu o Rogério, das normas de qualidade. Então, vai depender de como é a estrutura do seu negócio, né? Então, fazer essa leitura exaustiva, analisar a norma, avaliar os impactos e a necessidade que você vai ter no seu negócio. E aí, se você ainda não começou, eu ressalto muito isso, porque a gente está aí na metade do ano já, praticamente, né? E é uma norma que a gente tem que encerrar 2022, né? Com a primeira parte dela já implantada. Então, que você defina as fases de implantação ou em qual momento dessa fase de implantação você se encontra. E eu gosto sempre de ressaltar, Rogério, que para a gente, né, de firma de menor porte, o principal é realmente a gente focar na documentação dos nossos controles internos de acordo com o nosso formato, com a nossa estrutura dentro da firma e a complexidade dos trabalhos que a gente executa, tá? Então, fazer essa documentação, mapeamento dos riscos que a gente tem, né, para poder definir a nossa matriz de risco e os testes de controle que a gente tem que executar em cada área. Então, assim, a responsabilidade, né, pela qualidade é sempre da liderança da firma. A gente sabe que firma de menor porte é firma de, muitas vezes, dois sócios, né? Então, a gente vai acabar dividindo aí essa responsabilidade, muitas vezes um sócio é o sócio técnico e o outro é o sócio da qualidade, né? Essa é uma realidade que a gente muito enfrenta também, mas que a gente também tem que estar atento para que a gente cumpra as normas, né? Até o Gui falou agora há pouco sobre o aumento do custo, né? O aumento do preço dos serviços de auditoria, e infelizmente é uma realidade que a gente acaba tendo, inclusive, que assumir esses custos até em detrimento, né, do que a gente tem no próprio mercado, né, da competitividade que vem aumentando. Então, uma grande mudança, a gente passa a ter esse foco no gerenciamento dos riscos, né, que é muito importante. Eu sei que às vezes parece mais distante para a gente, que é uma firma menor, mas faz parte do trabalho, pessoal. Quando a gente assina o relatório de opinião, já está lá descrito, né, que nós somos responsáveis pelo controle de qualidade, que nós aplicamos, que nós cumprimos as normas de auditoria. Então, a gente tem que estar realmente atento a cumprir essas normas, né? Então, eu sempre digo, não tenham medo, né? Às vezes a gente fica pensando, a norma é muito complexa. Não, a gente tem que, primeiro de tudo, ler, né? Quando você realmente não faz a leitura da norma, eu e o Adriano, a gente estava comentando nessa realidade da gente como firma menor, mas se você não faz a leitura, você não sabe do que está tratando. E aí a gente tem uma tendência, muitas vezes, inclusive, a ter um pensamento que é uma complexidade muito maior, mas a gente não sabe, vai depender de cada firma. Dizer também aí, Rogério, que é algo que vai ser super simples, que em algumas semanas você faz,
também não vai ser a nossa realidade, né? Porque a gente vai ter que se debruçar realmente em todos os processos que a gente tem dentro da firma. Mas também não é algo para a gente se apavorar, né? É algo para a gente tomar uma atitude em relação a isso, né? Realmente fazer treinamentos, buscar ler material a respeito, trocar ideias, né? O próprio GT de firmas de auditoria, a gente está tendo as reuniões, né, com participação também de associados. Então, acredito que o primeiro movimento é a gente assumir a responsabilidade dessa mudança que a gente tem que fazer, né? E lembrando novamente aí que a primeira parte, a gente tem que estar tudo finalizado até 31 de dezembro, né, para iniciar a aplicação nos trabalhos em 2023, e que a gente vai ter um monitoramento aí ou no segundo semestre de 2023 ou a partir de 2024, com certeza, né, a gente deve ter esse monitoramento. Então, é muito importante a gente fazer essa adoção, né, já iniciar dentro da firma, né, dentro da Dominus. A gente começou realmente em olhar para dentro, né? Olhar para a firma, o que é que a gente tem de controle, o que é que a gente tem de risco, o que é que a gente já tem mapeado, o que é que não estava, assim, que a gente precisa realmente se debruçar mais. E a mensagem que eu posso passar como uma firma pequena, né, é essa, de que realmente a gente precisa fazer a leitura, tá, os sócios estarem juntos e a gente começar realmente a fazer essa atividade. Porque se for esperar, não, é algo que vai ter aplicação em 2023. Vou esperar chegar 2023 para fazer. Queria dizer que não vai funcionar muito, não. Acredito que não irá funcionar, né? A gente já pode, inclusive, estar atrasado, quem ainda não iniciou as atividades, não iniciou a implantação, né? Mas ainda temos aí 6 meses para correr atrás, né, desse tempo e conseguir fazer realmente com que dê certo. Muito bem, obrigado, Carla. Joane, vamos lá, com a experiência de quem milita no ambiente PCUBI, no ambiente SEC, que agora está responsável pela implantação da norma na firma, de grande porte, é verdade, mas e aí? O que é que tu tem para nos dizer sobre tudo isso? Bom, primeiramente, bom dia a todos. Queria primeiramente agradecer o convite dos organizadores, espero que todos estejam bem também. Eu acho que é muito bom a gente poder ter esse espaço para debater esse assunto, porque no final das contas estamos todos no mesmo barco, né? Então, não importa se nós somos empresas com mais complexidade ou menos complexidade, a norma está aí e ela vale para todos nós, estamos todos no mesmo barco, né? Então, acho que é muito boa essa iniciativa da gente poder debater, poder discutir, trocar ideia. E eu acho que a Carla, ela colocou bem, né? Na minha anotação aqui, a leitura da norma também era o primeiro ponto, porque não tem como a gente fazer a implementação ou debater uma nova norma sem ter lido ela, né? Mas eu queria talvez trazer uma perspectiva aqui de, tá bom, quais são então essas principais mudanças, né? E para quem ainda não começou essa jornada, o que, que talvez a gente tem que se atentar aí nesse momento, né? Então, acho que o primeiro ponto que é bem importante a gente lembrar e ressaltar é que a gente está falando de uma norma em que ela parte de uma já existente, né? Então, já tínhamos uma norma, na verdade, de controle de qualidade, e hoje essa norma, ela não é mais uma norma de controle de qualidade, ela é uma norma de gestão de qualidade. Então, essa pequena troca de palavras, de controle para gestão, ela já diz muita coisa, porque, e talvez essa é uma das principais mudanças, vamos dizer, da norma, que ela, de fato, vê uma firma de auditoria tendo que gerir a sua qualidade, né? Então, como é que você faz essa gestão? Ela começa desde a liderança até o nível dos processos, identificação dos riscos, identificação dos controles, assim como a gente faz no nosso processo de auditoria quando a gente está auditando os nossos clientes, né? A gente identifica quais são os riscos, a gente identifica quais são os controles que endereçam aqueles riscos. Então, de uma forma muito, muito parecida, acho que a gente consegue até fazer um pouco desse paralelo. Eu acho que tem esse ponto de que a gente está falando de uma norma que está buscando, no, vamos dizer, entre linhas, né, essa questão da gestão da qualidade, né?
E aí, dando continuidade a isso, o papel da liderança nesse processo, o papel dos líderes nesse processo, ele é muito importante. É, que eu acho que talvez o segundo ponto que eu gostaria de ressaltar aqui, que talvez na norma antiga tinha alguns controles sobre isso, mas nessa norma está muito mais claro a questão da relevância do tone at the top, né? Então, qual é o tom que a liderança dá em relação à questão de qualidade, qual é a cultura de qualidade da firma, né? É, dos sócios, né? que conduzem esse processo. E aí, nesse tópico, talvez ressaltar dois papéis muito importantes que estão descritos na norma, que é o papel do responsável final e o papel do responsável operacional, né? Então, quem de fato é o responsável final, que é aquela pessoa que vai fazer a certificação, né, daqui a um ano, né? Então, a Carla comentou que até o final agora desse ano, 31 de dezembro, a gente está nesse período de implementação dos controles, e a partir de um ano, após 31 de dezembro de 2022, até um ano, tem esse período em que as firmas passam a operar nesse ambiente e faz uma certificação ao final desse processo, né? Então, o responsável final, ele tem um pouco desse papel, né, de ser a pessoa que vai estar sendo, de fato, a pessoa que estará fazendo essa certificação, a pessoa que vai garantir que o tom está sendo dado. E tem esse outro papel também descrito na norma, que é o responsável operacional, né? Que é a pessoa que provavelmente vai estar lá mais no dia a dia, de fato, fazendo a implementação, identificando, garantindo que os controles estão funcionando, monitorando e tudo mais, né? E por que que eu estou colocando isso? Eu acho que para quem não começou ainda, eu acho que talvez o primeiro recado aqui é iniciar imediatamente, o quanto antes, essas discussões com essas pessoas, né? Quem são essas pessoas? Essas pessoas já estão identificadas, já estão nomeadas dentro da sua firma? E aí eu acho que não importa se a gente está falando de uma empresa, de uma firma mais complexa ou uma firma menos complexa, a discussão ela vai ser importante em todos esses ambientes, né? Então, identificar essa pessoa, iniciar as discussões, iniciar o planejamento para a implementação, né? A Carla já deu bastante dicas também, mas acho que esse é um ponto que acho que iniciar a discussão com esses responsáveis também, trazer eles para dentro do jogo, né? Um outro conceito que acho que seria também interessante a gente abordar aqui é que a norma ela traz esse ponto da escalabilidade, né? Então, acho que isso é importante, porque realmente a gente olha aquele material, né, a norma tem todas aquelas páginas, fala, nossa, eu tenho que fazer tudo isso? E não é verdade, né? Acho que a norma ela tem parágrafos que ela trata da questão da escalabilidade, então ela leva sim em consideração os tipos de trabalhos, os tipos de engagements que cada firma ela presta, né? Ela serve, e ela também considera a circunstância da firma. Então, se a gente estiver falando de uma firma, por exemplo, menos complexa, em que a liderança está entre uma, duas pessoas, e a gente sabe, por exemplo, que toda a cultura de qualidade, o tom que vai ser dado, está dependendo dessas duas pessoas, desses dois sócios, por exemplo, provavelmente vai existir um risco aí de ter uma concentração, né? Então, as atitudes dessas pessoas vão influenciar muito mais do que comparado a uma empresa com uma complexidade maior. No entanto, numa firma de complexidade maior, em que você tem uma liderança mais descentralizada, você tem outro tipo de risco, que é o risco de talvez essa mensagem, essa cultura não ser consistente. Então, vocês veem que a norma ela traz a questão da cultura de qualidade, do tom, mas como em duas circunstâncias diferentes, os riscos eles podem ser diferentes. E aí, consequentemente, o que a gente deveria desenhar também para endereçar esses riscos também são diferentes. Então, não necessariamente tudo que uma firma maior tem que ser feito numa empresa menor,
E assim como o contrário também é verdade. Assim como também não existe, vamos dizer, um checklist para falar, ó, é isso que a gente tem que implementar, né? Porque isso aqui é a norma antiga. A norma antiga, ela tinha lá, quase como se fosse um checklist, né, de coisas que deveriam existir. Hoje, na verdade, o exercício é diferente. Hoje o exercício é, olhando para a minha firma, olhando para as circunstâncias da minha firma, olhando para os tipos de trabalhos que eu atendo, que tipos de risco eu tenho, né? Que tipos de controles eu deveria ter para endereçar esses riscos, né? Então, é um pouco, talvez, desse pensamento que eu queria, talvez, dividir aqui com vocês, né? Da questão da escalabilidade, para que vocês, de fato, usem esse conceito, né? Não é que a gente tem que sair fazendo um monte de coisa, implementando um monte de controle. Eu acredito que muitas coisas nas próprias firmas de auditoria, cada um de nós temos já alguns desses controles, mas de fato acho que é um exercício nesse momento da gente mapear, fazer um mapeamento, identificar o que nós temos, fazer um bom exercício de onde poderiam estar nossos potenciais riscos, né? E avaliar se deve ser implementado alguma coisa complementar ou não. E como eu comentei no segundo tópico, identificar quem são essas pessoas, esses responsáveis, né, vamos dizer, finais. Se você é o responsável final, então tomar a atitude de iniciar o processo. Se você não é essa pessoa, talvez provocar essa discussão, né? Porque eu acho que o tempo também está correndo, então quanto antes a gente conseguir iniciar esse processo, vai ser mais, com certeza, mais efetivo. Então, acho que era isso. Obrigado, Joane. Agora, de imediato, eu chamo o Tomé. Lembrando a todos os 760 participantes do painel, que o Tomé tem um pé em cada lado, né? Ele tem um pé na pequena e média firma e ele tem um pé no Ibracon como diretor do GT de pequenas e médias firmas, né? Certo? Então, assim, ó. E o Vander também está aqui, né, aparecendo aí na telinha, né? Como o Vander é do Conselho e como o Tomé é do Ibracon, eu sugiro que só os 760 participantes mandem uma mensagem no chat dizendo o seguinte: Tomé e Vander, nós precisamos, queremos o apoio qualificado das entidades, que eu tenho certeza absoluta que eles farão mais ainda para que a gente possa navegar por este mar não tão revolto. Tomé, seja bem-vindo. Legal, obrigado aí, Rogério, por essas considerações iniciais. Quero agradecer ao Conselho, a essa iniciativa, parabenizar, né? É sempre muito importante trazer esse tema, é um tema quente que está aí acontecendo no momento, né? Acho que o Gui, na introdução dele, trouxe um ponto muito legal, que diz respeito ao que tem sido requerido pelo mercado, né? As mudanças que deve acontecer realmente. Nós não devemos, qualquer profissão, e muito menos a nossa, nós devemos ficar parados, presos a uma coisa que a gente aprendeu lá atrás, né? O mercado evolui, as coisas evoluem, e eu acho que essa norma tem muito a ver com isso, né? Então, eu acho que é importante a gente lembrar por que que essa norma surgiu. Essa norma surgiu para atender uma demanda do mercado internacional, né? Para que seja promovida uma ampliação dos conceitos de qualidade da firma, né? Então, os stakeholders vinham percebendo que a qualidade deveria ir além, né? Devia transpassar o trabalho da auditoria, né? Ou seja, os stakeholders, os mercados, eles entenderam que essa questão da qualidade deveria penetrar também na estrutura da governança. E é por isso que a norma é muito ampla. Por isso que se discute muito o alcance dessa norma. Então, eu trago comigo até o seguinte: nós, enquanto aí credores de alguma religião, de alguma espiritualidade, enfim, que seja, a gente tem sempre um conceito da reforma íntima, né? Eu considero que essa norma aqui é a norma da reforma íntima profissional. Nós temos um conjunto grande de normas profissionais e essa é uma que vem somar a esse rol de normas, né? Então, essa norma traz uma mudança de cultura, né? Ela não fica restrita simplesmente à qualidade de um determinado trabalho, como eu disse, mas envolve todos da firma. E ela traz um dever de casa para nós, né? Ela passa a exigir de nós mesmos
a qualidade que muitas vezes nós, auditores, esperamos do cliente. Lá naquele processo que a gente faz de revisão do controle interno, etc., é mais ou menos a mesma coisa, né? Então, essa questão da ISQM 1, ISQM 2, tudo, ela vem fortalecer, gente, o sistema de gestão da qualidade das firmas, né? E tem que ter uma abordagem robusta, proativa e eficaz. E, pessoal, a norma está aí. Não dá para deixar de atendê-la, né? Não dá. Então, vamos aproveitar que nós estamos no momento de transição dessa norma, de mudanças de muitos conceitos, como o próprio GUI trouxe, né? E vamos promover essa mudança. Eu quero fazer um pouco de retrospecto também sobre essa norma, para a gente trazer o momento que nós estamos, né? Tudo começou antes de 2020, há mais de 2 anos, quando a discussão do sistema de qualidade começou a ser discutida. E em setembro de 2020, ou seja, quase 2 anos já, houve a aprovação dessa norma lá fora, internacionalmente, né? Pelo IWSB, que teve muito envolvido nas discussões. Então, setembro de 2020 lá fora. O que aconteceu a partir de 2021? O IBRACOM, principalmente, começou a fazer um movimento de apoio à tradução da norma, né? Nós pegamos a norma, norma inglesa, muitas vezes algumas pessoas não dominam a língua e em inglês, e nós fizemos a tradução dessa norma. Muito bem. Isso aconteceu em março, e a gente sabe que até março, abril ali, a gente está no busy season, né? Naquela época do nosso aperto. Então, o que que o IBRACOM fez? O IBRACOM, a partir de 2021, ele começou a promover webinars, inclusive em parcerias com o próprio CFC, alguns CRCs. Para quê? Para sensibilizar, né, a importância desse tema e trazer a demonstração da complexidade da adoção dessa norma, né? Então, nós estamos falando de abril de 2021. E olha que abril de 2021 a norma não tinha sido nem aprovada aqui no Brasil ainda. Ela ainda estava em análise, né? Junho e julho de 2021, o IBRACOM promoveu o primeiro módulo do treinamento com a abordagem da ISQM 1, né? Foi um treinamento muito interessante. Nós tivemos uma turma completa lá, né? De muitos participantes. A turma gira em torno de 60 participantes. Nós tivemos uma avaliação muito boa da abordagem que teve naquela época. Naquela época, o treinamento buscou dar uma abordagem mais conceitual da ISQM 1, né? Então, nós começamos já, mesmo também ressaltando, antes da aprovação da norma, fazer já esses treinamentos, promover esses treinamentos. Então, já foi uma ação proativa do IBRACOM nesse sentido. Novembro de 2021, aí veio a aprovação da norma pelo CFC. Neste ínter, é importante destacar, pessoal, e principalmente eu também sendo parte de uma firma de pequeno e médio porte, o GT, lá de pequenas e médias firmas, veio participando ativamente das discussões sobre esse tema. Carga horária do treinamento, época do treinamento, custo do treinamento. Então, nós tivemos um envolvimento enquanto GT muito grande nesse processo todo. Legal. Fechamos 2021 assim. 2022. Logo lá em janeiro de 2022, ocorreu um webinar de sensibilização promovido aqui pelo CFC e também em conjunto com o IBRACOM e outras entidades. De novo, sensibilização. Fevereiro de 2022, novo webinar de sensibilização. E agora, maio e julho de 2022, está acontecendo o segundo módulo do treinamento com oficinas práticas. Lá atrás, uma abordagem mais conceitual. Agora, uma abordagem mais prática. E vocês vão entender um pouquinho mais para frente por que essa questão da prática é importante, né? O que nós temos hoje? Nós temos, mais uma vez, turma completa para esse treinamento. É um treinamento de mais de 30 horas. Um outro dado muito importante, pessoal. 42 firmas representadas nesse treinamento. Isso está muito bom, né? Uma grande participação feminina, né? Numa época em que a gente está falando muito de diversidade e inclusão, muita participação feminina nesse treinamento. Um dado muito importante, pessoal, e até para ressaltar todo esse trabalho que a gente vem fazendo, recentemente agora, o IFAC, reconheceu o IBRACOM como um dos melhores casos mundiais, viu?
quando se fala de ação proativa em favor da ISQM1. Isso é muito importante para o Brasil, isso é muito importante para a nossa profissão. E aí o que vai acontecer? O IFAC e o Banco Mundial vão realizar agora, no final de junho, um webinar no YouTube para apresentar o envolvimento e as melhores práticas no suporte das implementações da ISQM1 no Brasil, com a interação com outros 5 países. Olha para vocês verem como que nós, aqui no Brasil, estamos muito adiantados com esse tema, né? E quem vai nos representar lá será a diretora de desenvolvimento profissional do IBRACON, a Shirley, né? E também esse evento vai ter a participação da Mônica Força, que sempre está envolvida nessas questões de grande relevância para a nossa profissão, né? Agora, muito me perguntam, assim, o IBRACON para por aqui? Estou falando do IBRACON porque o IBRACON, querendo ou não, ele é um dos caminhos hoje em que tem sido ofertados, vamos assim dizer, essas possibilidades de treinamento da ISQM1, né? Então, se espera muito do IBRACON nesse sentido. Então, além desse trabalho que já foi construído, eu quero já deixar antecipado aqui que vem mais coisa pela frente. E, principalmente, para aqueles que ainda não tiveram a oportunidade de participar do treinamento do ano passado e desse agora, tá? Talvez possa ser até uma última oportunidade de pegar um treinamento até mais robusto, vamos assim dizer, tá bom? Um outro assunto que eu quero dar um destaque aqui nesse nosso encontro, pessoal, é o seguinte. Quem deve adotar essa norma? Né? Porque a gente sabe que registro na CVM é opcional. Basta a empresa querer atuar no mercado regulado para a CVM ou não. Né? Educação profissional continuada. Ela já tem um alcance muito grande para profissionais, mas deixa uma brechinha ali para alguns que exercem a profissão não fazerem. Na IPJ, que na IPF, né, pessoa física, excelente ação da nossa profissão no caminho de permear a qualidade do nosso trabalho, mas ainda não alcança todos. E essa norma traz um diferencial muito grande. Essa norma é para todo mundo. É para todo mundo. E mais, pessoa física e pessoa jurídica. E a norma interessante, lá no item 5 dela, que ela traz o rol das normas cujos serviços são prestados pelas firmas de auditoria. Então, se a gente pegar normas técnicas de auditoria, normas técnicas de revisão, né? Normas técnicas de trabalho de asseguração, normas técnicas de serviço correlato, PPA, essa coisa toda, trabalho de revisão trimestral, revisão de demonstrações financeiras, basta a firma fazer um desses trabalhos. E isso já requer que ela implante o sistema de qualidade dentro do seu negócio. Então, essa norma ela tem um diferencial, na minha opinião, é muito importante para nós, porque coloca agora, de fato, todo mundo abraçado no mesmo propósito, né? Então, ela não faz distinção se é pessoa física ou pessoa jurídica. Ela não fala que para a adoção dela, tem que ter o registro na CVM. Ela não é exigida apenas para quem tem que ir na IPJ, que ir na IPF, ou se a firma faz peer review ou não faz. Ela é para todo mundo. E esse é um detalhe importante, porque tem muita gente que não observa isso. Tá? Então, eu já deixo aqui a minha dica nesse sentido para ficarem atentos a essa questão. Então, essa norma, na minha opinião, ela beneficia as firmas ou os profissionais que têm compromisso com a qualidade. E isso é fato, né? Isso é muito importante para a nossa profissão. O mercado está aprendendo a selecionar o auditor, né? O Gui falou de uma questão muito importante há pouco, a questão do preço. O mercado ainda seleciona por preço, mas o mercado está aprendendo a selecionar pela qualidade. E isso é uma perspectiva muito boa, né? Porque mostra que o resultado de todas essas ações aqui que nós estamos tomando ela tem um retorno do contratante, né? Então, pessoal, essa norma ela não dá margem de sucesso para quem não tem compromisso com a qualidade, né? Ela alcança todo mundo, como eu falei. Prazos é um termo, é um assunto importante que tanto Carla quanto Joane disse aqui. O data de implantação até o final deste ano, 2022, avaliação do que foi feito um ano depois, 2023, e eu acredito que o peer review com a abordagem da norma, vai acontecer em 2024. Né?
Agora, pessoal, precisa esperar 2024? Não, até mesmo porque não dá e não pode, porque a norma exige implantação desde agora, né? Então, nós temos que focar nesse momento, pessoal, a adoção dessa norma, né? Eu acho que o revisor vai, lá na frente, no peer review, naturalmente, conhecer o movimento feito pela FIMA na adoção dessa norma, né? Ele vai dar uma, digamos assim, ele vai avaliar o contexto. Eu acho que dificilmente poderá falar se procedimento A, B, C ou D de uma firma ele é aderente ou não é aderente, né? Eu acho que o peer review lá na frente vai ter uma preocupação de conhecer se a firma fez o movimento e adotou a norma, e vamos seguir nesse direcionamento. Pessoal, a gente, na função aí que a gente exerce no IBRACON e conversando com muitos colegas, a gente vem percebendo algumas coisas, alguns movimentos, né? Eu vejo muitas firmas preocupadas com essa questão da ESQM1, né? E o reflexo disso é a quantidade de participantes lá no treinamento. Lá estou falando de 45 firmas, aproximadamente. Mas tem uma outra preocupação que eu tenho. É o seguinte, eu tenho percebido que muitas firmas não estão preocupadas e decidiram implementar a norma em última hora. Então, é o famoso última hora, não é verdade? Pessoal, é difícil a norma, não dá tempo. Não deixem para a última hora. Então, essa é a primeira preocupação. Aqueles que sabem que a norma existe, mas estão deixando para a última norma, né? E a norma, o alcance dela é muito abrangente. Ela não é simplesmente uma norma em que você coloca um memorando com a descrição do que você faz, como que você faz, e guarda lá e está tudo certo. Não é assim. A gente tem visto isso lá no treinamento, né? Eu tenho visto também uma outra preocupação. Muitas outras firmas preocupadas com a norma, mas sem fazer o movimento da implantação. Isso tem demais. Terceira preocupação que eu destaco aqui, e esse talvez é um problema até mais sério, mais crítico, e infelizmente ele acontece. Firmas que existem, são nossos concorrentes, atuam no mercado, mas dizem nunca ter ouvido falar na norma. Isso é uma preocupação tremenda para a nossa profissão. E não é falta de ação que tem acontecido, né, no sentido de levar o conhecimento da norma. Então, de novo, pessoal, é importante as firmas olharem o seguinte. Eu, enquanto firma de auditoria, presto serviços em que as normas são aquelas que estão descritas lá no item 5 da norma? Sim, eu tenho que fazer a implementação da ESQM1. Né? O que eu tenho visto também? Eu tenho visto críticas à norma. Tenho visto críticas à norma se ao menos conhecê-la. E aí eu fico pensando assim, poxa, como é que o pessoal critica a norma sem conhecer? Não entra muito na minha cabeça essa questão. Tenho visto também firma desesperada. Firma desesperada, muito preocupada, mas aqui, não leu a norma. E aí acaba achando que essa norma é o fim do mundo. E não é. Eu vejo firmas desesperadas que, para justificar a falta de movimento proativo dela mesma em direção à norma, prefere culpar a norma. De novo, se ao menos conhecê-la. Tá? Então, pessoal, temos que ficar atentos em conhecer a norma, como Joane disse, como Carla disse, a norma não é um bicho de sete cabeças. A norma tem 60 páginas. Metade é uma abordagem mais conceitual e a outra metade são materiais de implementação. Muito bem. Nós já dissemos aqui, pessoal, que o evento, em eventos passados, que nós já enfrentamos muitos desafios. Conhecimento de FRS, conhecimento de norma de auditoria, tudo lá por volta de meados de 2010, e não vai ser agora que nós vamos baixar a cabeça para esse novo desafio, né? A boa notícia é que ainda dá tempo. Dá tempo, né? O caminho é longo, mas ainda dá tempo. E, pessoal, é preciso amassar a norma definitivamente, né? Participar dos treinamentos, aproveitar a experiência dos instrutores. Eu falo que essa norma é a norma da fofoca. A gente precisa saber o que está acontecendo nas outras firmas, sabe? Por quê? Porque nós vamos precisar de estruturar a nossa implementação. O auditor é cartesiano. Como a Joane disse, nós não temos um checklist nessa norma. O auditor está acostumado com checklist, né? E a norma vem quebrar esse paradigma, porque ela está levando o auditor agora a pensar, a sair da caixinha, né?
O exercício do julgamento nessa norma, ele é muito forte, né? E isso tem sido visto lá no treinamento. No treinamento a gente vê, às vezes tem determinadas discussões em que uma firma pensa de um jeito, outra firma pensa de outro jeito, e significa que estão erradas? Não, significa que elas estão enxergando a sua realidade em relação à norma, né? Então, pessoal, o desafio está posto na mesa, não vamos desanimar, o assunto é complexo, tem uma galerinha que não está preocupada, mas tem que preocupar, e nós estamos aqui para trazer a oportunidade desse debate e a gente avançar para a adoção dessa norma, tá bom? Passa a palavra aí, Rockenbach, a gente ter as suas considerações. Tomé, muito obrigado. Abriremos aí poucos minutos para algumas perguntas, as que vierem e nós não conseguimos responder aqui, nós vamos depois dar encaminhamento de resposta diretamente. Mas, inicialmente, eu perguntaria para a Joane, assim, ó, Joane, como é que se dissemina a cultura de gestão de qualidade dentro da organização? Ótima pergunta. Eu acho que, eu até, quando a gente estava conversando, né, eu tentei trazer um pouco como é que funcionaria numa firma mais complexa, comparada a uma firma menos complexa. Vou talvez dar um exemplo, talvez numa firma menos complexa, né? A gente discutiu muito isso também quando a gente estava fazendo, eu estava ministrando um desses treinamentos que o Tomé comentou, né? E isso a gente desafiou muito, porque vai depender muito da realidade de cada firma, né? Numa firma menor, como a gente dissemina, né? Provavelmente vai ser muito mais no dia a dia. Provavelmente os sócios vão estar muito mais perto, né, das pessoas, dos seniors, enfim, das pessoas que estarão trabalhando, dos gerentes. E essa disseminação de cultura vai acontecer lá. A pessoa vai estar vendo, né, o sócio, qual é a ação, qual é o comportamento em determinadas situações, em situações de pressão. Por exemplo, quando faz uma avaliação de desempenho, por exemplo, o que é importante numa avaliação de desempenho? É apenas um gerente trazer, alcançar metas financeiras? Mas tá bom, e as metas de qualidade? Isso está sendo considerado, né? Então, o tom, a cultura de qualidade numa firma menos complexa, ela vai acontecer provavelmente muito mais através aí do comportamento aí do sócio no dia a dia, né? Diferente de uma empresa maior, de uma firma um pouco mais complexa. Lá, provavelmente, vai ter que ter algo mais formalizado, talvez, com qual é a cultura, né, da firma. Provavelmente vão ter que ter comunicações mais formais, às vezes via e-mail, às vezes via treinamento, para poder disseminar, para poder garantir consistência dessa comunicação. Mas acho que deu para perceber que diferentes escalas, né, escalabilidade que eu havia comentado, diferentes ações, né? Então, espero poder ter respondido aí a pergunta. Cara, de uma maneira objetiva, como é que se faz isso na pequena e média firma? Disseminar esse conceito de gestão e fazer o chamamento que todos participem. Rogério, até como a Joane estava comentando, né, assim, tem que ser algo realmente top-down, né? Tem que partir da liderança, tem que partir dos sócios. Eu acredito que numa pequena firma, a gente tem dois desafios numa mesma vertente, né? Por sermos menos sócios, acaba ficando, né, com uma responsabilidade maior, mas, ao mesmo tempo, você disseminar uma cultura, principalmente de gestão e de qualidade, quanto menor a quantidade de pessoas, né, subentende-se que você vai ter menor complexidade também. Que esse alinhamento, principalmente, né, partindo dos sócios, ele tenha uma menor dificuldade de acontecer, e aí você tendo esse alinhamento nos sócios, realmente, na execução dos trabalhos, disseminar para o time, né? Mas tem que ser realmente algo constante. Né? Isso que a Joane comentou, de disseminar essa cultura, né? E da alta liderança também estar vinculada a isso, é extremamente importante. Tomé, o povo quer saber quando será o treinamento mais robusto. Primeiro, nós vamos concluir o que está em andamento, né? Mas, certamente, no momento apropriado, o Ibracon, e aí eu já deixo, aproveitando a capitalidade, né, desse evento, a gente está tendo uma audiência muito grande, isso é muito legal, isso mostra a força do CRC, né? Então, deixo o convite aqui até para acompanhar as redes sociais do Ibracon, porque
lá é um caminho que nós vamos poder encontrar essas alternativas do conhecimento, viu? Pessoal, a gente fala um pouquinho aqui, puxando a orelha, mas eu acho que a gente tem que fazer esse papel também, a gente tem que puxar a turma, mas também trazer um fio de esperança, viu? É, dá tempo ainda, não percam, não desanime, mas façam o papel que vocês têm que fazer, tá bom? Todos nós. Encaminhando para o final desse painel, se nós estivéssemos no auditório, essa seria a hora de perguntar assim, levanta a mão quem já leu, levanta a mão quem já começou, né? Levanta a mão quem já está desenhando. Mas eu queria finalizar dando também, junto com todos, assim, uma mensagem. Gente, auditores de pequenas e médias firmas já enfrentaram desafios hercúleos ao longo de suas trajetórias, né? Não vai ser uma norma, né, que vai fazer que isso mude do ponto de vista daqueles que realmente querem continuar na profissão e prestando um bom serviço, um serviço de qualidade. Então, assim, vamos apoiar os eventos da entidade. Convido aos 750 inscritos, que, dentre eles, os que não estão ainda associados à Embracon, para que se associem, porque não existe representação forte com a entidade fraca. Então, convido a todos que se associem, convido a todos que participem dos eventos do CRC, mandem mensagem para o Tomé e para o Wander pedindo mais eventos, mais coisas, certo? Agradeço muito de coração Carla Carioca, Joane Sangue, Adriano Tomé e absolutamente meu coordenador técnico. Dentro do horário, estou lhe devolvendo a palavra. Gente, muito obrigado, um beijo no coração de todo mundo. Obrigado, Rogério. Você me deixa de saia curta, né? Mas nós temos bastante novidades aí, tá? Seja para auditoria, seja para contadores, seja para perito. Nós temos muita coisa para colocar aí em prática, tá? Obrigado a todos. Adriano, Carla, Joane e você, Rogério. Carinho bastante grande. Bom, eu vou chamar o segundo painel, né? Então, para a apresentação do painel de tecnologia, aplicação atual, eu vou chamar o moderador Marcelo Gomes de Barros, grande amigo e colega de trabalho. Ele é contador auditor atuante como responsável técnico em projetos de auditoria independente, mestre em ciências contábeis e controladoria e especialista em técnicas de auditoria apoiadas por computador. Ele é conselheiro do CRC, junto comigo na Câmara lá do DES, gestão 22-23, e é membro da Comissão de Assessoramento do Desenvolvimento Profissional, que acabei de falar. Marcelo, seja bem-vindo, esteja conosco. Bom dia, Wander, tudo bem? Bom dia a todos. É um prazer estar aqui novamente. Obrigado. Não posso deixar de comentar que a primeira mensagem que você me mandou hoje foi cuidado com o tempo. Então eu tenho que seguir essa linha, né? Então vamos aqui. Eu juro que eu vou cuidar do tempo para a gente terminar isso aqui às 12, que é o horário de término. O assunto é muito interessante, tem pauta. Se tivesse o dia inteiro para falar sobre isso, a gente falaria. Inclusive, com certeza. Acho que o tema tecnologia é a bola da vez. E todas as conversinhas de café e de planejamento e à noite, enfim, 24/7, né? E esse é o quintal, né? É, exatamente. Você sabe que quando eu fiz o mestrado, um dos tópicos mais difíceis para falar era o picante assunto tecnologia. Isso foi em 2003. O bom disso é que quando eu defendi a dissertação, muita gente nem conseguia comentar muito, né? Porque afinal de contas era coisa de ponta. Mas o pessoal da Big Four aí me ajudou bem. Me deu um grande apoio aí e outras firmas. Mas vamos em frente, vamos lá. Muita coisa mudou desde então. E a realidade de agora é uma realidade bem interessante. Eu acho assim que tem uma mudança de mindset muito grande. Mas eu gostaria de fazer uma introdução a respeito do assunto, para chamar meus colegas, que são os debatedores, né? E eu acho que é importante para o grupo que está assistindo, né? Pelo que eu entendi, é que já estamos chegando quase 800 aí, né? Inscritos, né? Então, eu acho que é interessante fazer um pequeno background. Vou falar aqui alguns minutos rapidamente, só para a gente, né, colocar uma pauta. Entender que a tecnologia sempre esteve presente no trabalho de auditoria, sempre esteve presente. Então, aqui a gente está falando que nós temos. Eu dividi essa questão em três grandes frentes, né? Três grandes pilares, vamos pensar assim, ou momentos, né? O antes, você tinha soluções de sistemas depositários. O que era um sistema depositário? Era um sistema, né, um software que te ajudava a guardar as evidências de auditoria.
você tinha as evidências de planejamento, você tinha as evidências de execução, de teste de observância, de substantivo, enfim. Você vinha ali guardando os resultados do trabalho de auditoria, seja de um trabalho de assurance, seja um trabalho de auditoria interna, seja um trabalho de advisor. Então, você tinha ali um painel tipo raiz Windows Explorer, você ia subindo via upload ali os arquivos, e uma vez esse aplicativo ele tinha um esquema de suprimir, né, e guardar ele pelo período que você tinha ali de exigência, né, que você tem de exigência de 5 anos. Então, essa era a situação de... Agora vem o momento, né? De 25 anos atrás. 25 anos atrás. Então, eram os sistemas depositários. Depois disso, os sistemas evoluíram e aí se trazia o quê? A metodologia embarcada, a metodologia de auditoria embarcada no software de auditoria. Então, aqui você já tinha formulários automatizados com perguntas sim, não, enfim, questionamentos novos para você auxiliar o auditor no julgamento do planejamento, na execução, na conclusão de algum programa de trabalho, continua subindo os arquivos, né, via upload nessa ferramenta. As Big Fours foram precursoras nessa situação, a gente vai falar um pouquinho sobre isso à frente, e aí você tinha, nessa situação, além do apoio para desenvolvimento do planejamento, você tinha link para conversar com diversas ferramentas. Você fazia o upload de balancetes, de razão, de diversos aplicativos. Por exemplo, a própria ferramenta já tinha um link de acesso via SAP para você subir do cliente a base de dados, né, do razão contábil, do balancete. E aí você conseguia ter um processo um pouco mais colaborativo do que era antes, lá 25, 30 anos atrás. Então, esse seria um segundo momento que persistiu até agora há pouco, né, onde teve uma grande mudança, né, que é, vamos começar, que tudo começou com a indústria 4.0, né, então, com o ambiente de tecnologia hoje em dia, então, a palavra da vez é o quê? Inteligência artificial, né, então, hoje, as ferramentas de auditoria, elas têm uma capacidade, né, de inteligência artificial já embarcada, que assessora o auditor nas suas tomadas de decisão ao longo do projeto. Seja ela no processo de planejamento, seja ela no processo de execução, a amostragem, né? Seja ela na evidência do seu racional de conclusão. Então, é muito interessante essas ferramentas porque elas trazem uma agilidade, porque elas trazem as informações de forma tempestiva e filtrada para você tomar decisão rápido. Então, aquilo que você levava muito tempo para criar uma metodologia para se desenvolver, agora você consegue rapidamente. Isso já falando de auditoria de assurance. De non-assurance, né, o advisor, por exemplo, você tem ferramentas de extração, de análise, várias ferramentas de ponta hoje em dia com inteligência artificial embarcada. Marcelo, você está dando muita pitada para os nossos palestrantes. Está adiantando muito. Deixa eles falarem, cara. Então, vamos lá. Aí Vamos chamá-los. Então, eu tenho a realidade das Big Four. Tá certo? É legal ter essa introdução, porque os debatedores têm 3 frentes distintas. Sistemas proprietários desenvolvidos há 4 anos, há mais de 40 anos, então você tem um desenvolvimento muito grande e um perfil, uma inteligência muito grande dessas pessoas, desses profissionais, dessas empresas no mercado. Você tem as demais firmas de empresas de auditoria que têm vínculo internacional com suporte para desenvolvimento. E você tem as outras firmas de auditoria, pequenas e médias firmas de auditoria, que hoje no Brasil remonta a quase 50 mil firmas, empresas de sociedades, de organização sociedade contábil, né, que podem performar auditoria, que buscam soluções, né, para você desenvolver essa metodologia embarcada. Então, acho que é muito interessante falar sobre esses 3 tipos de ambiente. E aí, quando você fala, então, Big Four, empresas com vínculo internacional e as demais empresas do mercado brasileiro. Depois disso, você tem ainda uma diferença no Brasil do tamanho gigantesco que ele tem, né? Então, você tem a realidade dos centros urbanos, você tem a realidade das pequenas cidades, você tem a realidade do interior, você tem a realidade do aculturamento no sul, no sudeste, no norte. Então, imagina o que é isso para uma firma que tem posições em diversos estados, né? Ou você tem uma realidade específica lá no interior de São Paulo, ou lá no Nordeste, onde a norma é aplicável para todo mundo da mesma forma, como já foi falado nos diversos painéis aqui, né? Então, eu só queria chamar um pouquinho a atenção nisso e a capacidade que a tecnologia tem em reduzir custo, reter talento,
né, a geração de hoje em dia necessita, tem sede, né, por tecnologia. Então, isso é importante frisar esse ponto. Então, olha que eu só estou olhando 8 minutos do meu tempo, tá certo? A gente tem 1 hora e meia, fica calmo, dá tempo. Então, capacidade de redução de custo, capacidade de reter talentos, dar agilidade ao processo de auditoria, o processo colaborativo das ferramentas cria uma sedução aos clientes, tá certo? Pelo processo colaborativo que as ferramentas permitem, entre outras situações. Então, é isso que eu queria falar, tá certo? Eu queria só mostrar esse ambiente introdutório para a gente conversar. Gostaria de chamar para essa conversa nossos colegas que estão aqui, que são os debatedores, têm larga experiência no assunto. Eu gostaria de chamar aqui, eu combinei aqui, né, entre todos, chamar primeiro o Ayrton, né, o Ayrton Teles. Ele tem grande experiência aqui no setor. Tudo bem? Me corrija aqui, hein, se eu falhar alguma coisa aqui, né? Você tem experiência internacional na Ernst & Young, trabalhou por 3 anos no time global de implementação de novas ferramentas, tem larga experiência em diversas áreas do setor, enfim, tem larga experiência, pode contribuir com a gente aqui, fica à vontade, sua vez agora. Muito obrigado, Marcelo, muito obrigado, Wander, agradeço bastante o convite. A gente estava fazendo uma preparação aqui da reunião e discutiu esse tema entre os participantes aqui. É muito, muito bom falar de tecnologia para auditores, para contadores, e de uma maneira geral, a tecnologia está sendo usada pelas empresas no mundo de negócios como um todo. Então, querendo a gente usar na nossa profissão ou não, a gente precisaria entender porque os nossos clientes estão usando. Então, agradeço o convite aí do CRC, parceria com o Ibracom. A gente está aqui para debater esses temas principais, passar um pouco aí por esse histórico que o Marcelo comentou de uso de tecnologia na vida do auditor, em como o auditor desempenha suas atividades. E antes de passar aqui a palavra para os demais participantes aqui fazerem a introdução, eu queria só deixar um comentário do que o Marcelo falou, que para mim foi bem, bem legal. Quando ele veio passando pela história, a gente veio pensando em como isso aconteceu na nossa firma. E uma coisa que sempre me chamou a atenção é que as ferramentas vão mudando. Então, o que a gente busca hoje do auditor, do contador, é essa capacidade de trabalhar com as mudanças. É isso que todo mundo vê como a principal competência hoje para que a gente consiga evoluir na profissão. Se era uma ferramenta 25 anos atrás, como o Marcelo comentou, hoje já é outra, daqui a 5 anos vai ser outra. Então, espero que essa 1 hora e meia, esse tempinho que a gente tem, consiga contribuir para dar alguma informação útil para vocês aí. Agora eu não sei, Ayrton, quem vai ser o próximo, Wander. Ayrton, deixa eu já apresentar, porque a gente já tem dois outros aqui assistindo a gente, perfeito, né? A gente tem aí o Gil Garces, que é economista de formação, pós-graduado em neuroeconomia e sustentabilidade, 10 anos de experiência internacional em tecnologias para auditores e contadores. Diretor-geral da Sinfopac Internacional. E o outro, quem que é, Marcelo? É o Marcos Tondin, ele é sócio na Grant Thornton, na GT, né, do Brasil. Ele é graduado em sistemas de informação na São Marcos, tem diversas certificações e especializações em tecnologia. Ele possui aqui 19 anos de experiência em auditoria e consultoria de TI. Estou fazendo a cola aqui, viu? Que o negócio é grande, hein, Marcos? Sendo uma referência no desenvolvimento da prática na GT, né? Liderou com sucesso diversos projetos de envolvimento de clientes SEC, CVM, Banco Central. Inclui experiências em projetos de emissão de relatórios de atestação de SOC 1, 2, 3, baseado na norma NBCTO 3400, a 3402, né? E a ISAE 3402, que é a internacional da mesma norma, né? E a SSAE 16 e a 18. Falei certo, Marcos? Perfeito. Marcelo, bom dia a todos. Obrigado aí pela oportunidade. Peço já desculpas pela minha voz. Infelizmente, essa minha voz hoje não estava muito boa. Mas agradeço o convite do CRC para poder compartilhar um pouquinho aqui de experiência, conhecimento, práticas, né, falar sobre tecnologia, o que a gente tem feito dentro da companhia para poder trazer eficiência
no processo de auditoria e estou bastante ansioso para poder falar sobre o tema. Você, Gil, dá um alô, fala um oi para nós. Olá, muito boa tarde a todos, muito bom dia a todos. É um prazer estar aqui com vocês também. Agradeço imenso o convite. Confesso que quando me convidaram fiquei um pouco hesitante, porque devo ser a pessoa menos qualificada para falar tecnologia aqui do painel. Não só porque para a minha formação, mas aceitei-o porque tenho dois aspectos que acho que me conecta com os empresários e profissionais de pequenas e médias empresas, que é aspiro a usar as melhores tecnologias e tenho imensa dificuldade com as mudanças e com a implementação de tecnologia. Então, acho que me sinto legítimo para partilhar a minha experiência, obviamente, as tecnologias que nós estamos desenvolvendo. Trabalho com a Sinfopac há 10 anos, há 12, com a Latev, que é um grupo relativamente grande, alemão, que está por vários países. Então, acho que me sinto legítimo também para comentar alguns feitos, algumas experiências. Desenvolvendo principalmente sistemas para pequenas e médias empresas, acho que me permitiu olhar para uma série de empresas e como usam e os desafios que os nossos clientes vão enfrentando e também com comparação com as tecnologias que vamos desenvolvendo, acho que poderei também fazer alguma contribuição ao painel de hoje. Legal. Bom, eu acho que seria interessante começar nossa conversa, Ayrton, a sua experiência de implantação de sistemas, essa questão do histórico que você tem, o suporte que você tem na firma, falar um pouquinho assim do eu acho que é legal falar um pouquinho dos efeitos que a tecnologia dá nos seus agentes, né? Nas mudanças, naquele primeiro impacto. Porque pensa o seguinte, eu tenho aqui um arcabouço gigantesco de pessoas que estão assistindo essa transmissão e que estão buscando soluções, ou seja, já enxergaram a necessidade. Agora estão buscando um caminho para escolher, para implantar. Que dica você poderia dar nesse planejamento, nessa experiência que você tem de implantação, para esse público disseminado, como eu disse, né, de norte a sul, para trazer a tecnologia para o seu ambiente. Beleza, Marcelo, obrigado. Então, a gente discutiu, e acho que tem uma palavra muito que estava na moda, ainda está um pouco, que chama transformação digital. Então, a gente, geralmente, quando tem esse primeiro contato, a gente ouve muito falar em transformação digital, como se todos precisassem ter algo para mostrar em relação à transformação digital, ou como se todo mundo precisasse realmente transformar para acompanhar o que está acontecendo hoje em termos de tecnologia. Essas transformações digitais, ou essa mudança, esses impactos, eles às vezes não conseguem chegar onde a gente quer, porque de partida a gente já também não sabia onde queria chegar. Então, quando você me perguntou, olha, como funciona esse impacto, essa implementação, trazer essa tecnologia para dentro do trabalho do auditor, acho que a primeira coisa que a gente tem que pensar é qual é a dor que a gente quer sanar com o uso da tecnologia. Então, hoje a gente tem diversas tecnologias para serem usadas em diversos aspectos diferentes do nosso trabalho, das nossas atividades, das tarefas que a gente precisa cumprir, que são vinculadas às normas que a gente precisa atender para completar a auditoria, e para cada passo, para cada atividade, para cada necessidade, a gente pode usar uma tecnologia diferente ou mesmo uma combinação de tecnologias. Então, em termos práticos, por exemplo, nós temos tecnologias que são relacionadas à análise de dados. Essas tecnologias de análise de dados, elas podem ser usadas, por exemplo, para executar atividades de planejamento de auditoria. Então, fazer um entendimento melhor de quais são os processos que a empresa tem, através dos dados que a empresa já nos fornece, desde o começo da auditoria, é algo que a gente vem buscando dentro das atividades que o auditor pode desempenhar. E isso nos ajuda, num primeiro momento, para que no segundo momento a gente consiga desenhar os procedimentos e endereçar aquilo que a gente entendeu de risco no momento do planejamento. E já nessa segunda etapa de execução de testes de auditoria, a gente poderia ter o uso de outra tecnologia diferente. Então, veja, primeiro eu comentei de uma tecnologia de análise de dados, que você pode usar um Power BI, que você pode usar outras tecnologias que imagino que a gente vai discutir aqui no decorrer desse período,
mas que em um segundo momento de execução, por exemplo, eu posso fazer um teste de circularização de bancos que seja automatizado, onde eu uso uma outra tecnologia que seria o RPA ou a utilização de robôs. E muito se pode falar de tema de automação, de robôs. A gente sabe que e não é um tema muito novo, inclusive há gerações de robô, primeira geração, segunda geração, uma só usa automação, a outra já tem um componente mais complexo. Então, o que eu acho mais importante, que é como eu comecei a resposta aqui para a tua pergunta, Marcelo, é a primeira coisa que a gente precisa pensar é o que é que a gente gostaria de combater como uma dor que a gente tem no nosso processo de auditoria, para depois tentar pensar no qual seria a solução e aí sim tentar encaixar alguma tecnologia. Geralmente, o que a gente vê nesses processos de adoção de tecnologia, nesse caminho de entender qual é a dor, é que a gente faz uma discussão, e nessa discussão a gente vai fazendo um brainstorming, vai escrevendo, alocando aquilo que a gente gostaria de melhorar. Às vezes é um teste que demora muito, ou é um teste que é muito massivo, é maçante, é um teste que a gente não tem muito recurso para atender, por exemplo. E aí a gente vai alencando esses testes e aí faz uma escala fácil. Qual desses problemas me traria mais retorno, por exemplo, me economizaria mais tempo e seria mais fácil de resolver pelas possíveis ideias que a gente tem de como resolvê-los. E aí a gente foca nele, aí sim a gente pensa em qual é a tecnologia e aí sim a gente avança nesse sentido. Uma coisa também que é importante nesse processo é, algumas vezes, a adoção de tecnologia falha porque o usuário da tecnologia também ele não participou desse processo de, entre aspas, transformação digital. Às vezes ele se sente um pouco incomodado, pode pensar que eu vou perder parte do que eu estou contribuindo para a firma. Alguns podem ter medo, inclusive, de desligamento, de perder a sua condição de auditor. Então, é importante que a gente pense tudo isso dentro desse caminho, para que a gente traga as pessoas a usarem a tecnologia como aliado, como algo que vai te possibilitar fazer mais atividades, mais tarefas, ou até mesmo ter mais clientes, e fazer um trabalho mais inteligente, trazer um valor maior, que é o que a gente vê hoje em dia em todo o ambiente de negócio, né? Hoje todo mundo conhece o Uber. Então, a gente sabe o que foi a transformação que o Uber trouxe por conta da tecnologia. Hoje você não espera mais pegar um táxi, por exemplo, e obter um recibo de papel manual, porque hoje a tecnologia, uma plataforma como o Uber, ela já trouxe uma condição de lhe proporcionar um valor diferente que a gente existia antes disso. Então, quem se acostuma com isso, muitas vezes não quer voltar. E é essa geração de valor que a tecnologia traz. Um benefício tanto de economia de tempo, de conseguir desempenhar mais atividades, mas também de trazer coisas novas que não eram possíveis fazer antes. Legal. Obrigado, Ayrton. Acho que é interessante, para a gente ganhar fluidez aqui nesse debate, que eu acho muito importante, na minha opinião, o planejamento, a implantação é a principal parte, né? Então, é a parte que você realmente tem que depender um tempo aí, investir, estratégia, identificador. Então, eu gostaria de chamar o Marcos Tondim para comentar esse primeiro questionamento. Obrigado. Eu posso falar só uma coisinha, Marcelo e Tondim? Tem gente perguntando, dizendo aqui, afirmando que tecnologia é primordial para o trabalho de auditoria, mas que fica inviável para pequenas e médias empresas de auditoria. Tondim, ontem nós comentamos isso e você falou algumas coisas que vêm ao encontro disso. Você não esquece de colocar, não, tá bom, meu querido? Obrigado, Wander. Sem dúvida. E eu tinha, assim, anotado aqui, eu tinha visto esse comentário. Bom, pessoal, primeiro, assim, eu acho que a gente precisa tirar um pouco aquela visão de que o uso de tecnologia, softwares, ferramentas tem um custo caro.
né? Eu posso ter facilmente aí, desenvolvido ferramentas que trazem eficiência para a auditoria, né? Como um todo, de maneira utilizando softwares open source, hein? Ferramentas que não requer um alto investimento aí da companhia. Então, respondendo já essa questão, Wander, de fato, existe, é possível e cabe a disposição, né, cabe o interesse aqui do auditor, das companhias, das pequenas empresas aí, dos colegas, poderem trabalhar e desenvolver isso. A gente vai falar um pouco, tá, Wander, sobre esse tema. Veja, eu dividiria aí dois grandes canais, né, quando a gente fala em tecnologia na nossa profissão. Eu ouvi bastante no começo, o Gui foi fantástico quando colocou ali o uso, né, a transformação que ao longo dos anos a profissão sofreu com o uso da tecnologia, e ele falou muito sobre analytics, isso pode alavancar, de fato, analytics, o uso de analytics pode trazer inúmeros benefícios, e consequentemente ele levantou uma bola comentando conosco aqui que a auditoria tende a cada vez ficar mais cara. Eu acho que isso traz uma oportunidade, pessoal. Se a gente pensar sobre o ponto de vista de que eu tenho lá, a auditoria ela vai cada vez mais cara, o que eu posso fazer e o que tecnologia eu poderia empregar ou desenvolvê-la para que eu possa trazer maior eficiência para os trabalhos, né? Então, primeiro canal no uso aí de ferramentas de tecnologia, você tem aquelas ferramentas que são para apoiar os procedimentos. Então, como o Marcelo comentou no início, em sua introdução, as grandes companhias nossas de auditoria globais, nós temos soluções que nos apoiam o auditor em todo o processo da auditoria, que vai desde o planejamento, avaliações de risco, direcionamento de quais são as contas contábeis de maior relevância, quais serão os procedimentos que serão empregados, estruturações e critérios para avaliação de materialidade, amostragem. Ok, isso são ferramentas que alguns anos atrás, inicialmente, eram repositórios de arquivos, né, que eram trabalhados em uma auditoria e que, com o tempo, passaram a ser grandes ferramentas que são utilizadas nos dias atuais, até para vocês poderem ter um critério e a aplicação de qualidade na auditoria como um todo. São ferramentas, Ayrton, o Teles também comentou sobre ferramentas que podem trazer, né, RPAs, robôs, para se fazer, por exemplo, circularizações. De fato, são ferramentas que trazem uma agilidade em todo o processo de auditoria e, consequentemente, blinda a companhia, né, de cumprir os passos e seguir as normas, né? Pois bem, eu acho que um ponto importante aqui, agora olhando um pouco sobre o ponto de vista de como que eu posso, então, trazer uma auditoria mais eficiente? Como que eu posso ter uma redução de custo, eventualmente, de uma auditoria e ter maior precisão, né? A questão da coracidade do dado, aquilo que a gente recebe. Hoje, praticamente todas as companhias, sejam elas startups, né, ou até reguladas, tem seus sistemas de informação, ou seja, existem dados, existem informações. Então, a gente tem condições, por exemplo, nós temos ferramentas, como eu comentei, por exemplo, uso de Power BI, uso de ferramenta open source, como Python, que uma empresa de pequeno porte, ela tendo a vontade de desenvolver, por exemplo, uma das áreas de tem várias contas contábeis, mas uma subconta importante, olhando na questão aí das contas de receita, né? Naturalmente que é possível desenvolver painéis, por exemplo, dashboards, utilizando Power BI, Tableau, enfim, algumas dessas ferramentas, em que, uma vez que você captura aqueles dados das formações transacionais de receita daquele cliente, do seu cliente, de maneira padronizada, né? Então, aí que vem o ganho, você constrói uma ferramenta e eu posso utilizá-la em todo o processo de auditoria coletando aquelas informações. Uma vez que eu capturo isso, eu consigo fazer rapidamente uma avaliação, a ferramenta, utilizando aí seus recursos de analytics, poder indicar, né, fazer ali uma avaliação de testes de reconhecimento de receita. É possível identificar transações aí que indicam maior risco, né, potenciais riscos a fraude.
eu não me limito mais a uma auditoria tradicional, em que eu teria que fazer aqueles critérios de amostragem, seleciono uma amostra. Se eu pego uma empresa de varejo que tem inúmeras transações, uma amostra, às vezes, ela não traz uma população talvez tão efetiva. Quando a gente emprega o uso dessa tecnologia, certamente, ao você conseguir ter esse tipo de abordagem e análise, você vai conseguir trazer maior valor agregado ao seu cliente. Você vai conseguir direcionar os seus procedimentos de auditoria, direcionar os seus procedimentos de substantivos. Então, existe a possibilidade de uma companhia de pequeno porte sim desenvolver essas ferramentas. Outra área de grande possibilidade, a gente está falando agora com o avanço do uso da tecnologia no setor público, né, em que a Receita, por exemplo, federal, exige aí envio de arquivos de SPEDs, ECFs, ECTs, ECDs. Desculpa, pessoal. A gente tem ferramentas, é possível a partir desses padrões. Então, por exemplo, se a gente pegar o SPED, né? Ali dentro tem a vida da empresa. A gente tem receita, a gente tem custos, enfim. A gente tem uma série de informações super relevantes e de um modo que todas as companhias precisam apresentar isso de maneira padronizada a receita. Ou seja, se a gente obtém esse arquivo do cliente, né, do nosso cliente, a gente consegue fazer a partir dele uma série de análises ali em termos de riscos e aplicação de procedimentos substantivos. Né? Então, existe ali esse arcabouço de possibilidades que a empresa de pequeno porte ou qualquer empresa de auditoria, vamos dizer dessa maneira, ela pode trazer a eficiência para a auditoria. Acho que aqui esse é o propósito, né? Como que a gente pode trazer esse ganho. Olhando para finalizar aqui a minha fala, a gente tem, ainda nesse contexto, né, de uso de tecnologia na auditoria, quando as empresas, obviamente, os seus clientes, né, eles geram seus balancetes, os seus razões, existe aí basicamente a estruturação dessas informações, elas são, de certa forma, padronizadas. Lógico, um sistema gera de uma maneira A, de uma maneira B, mas é possível se fazer a leitura desses dados e aí, a partir da leitura desses dados, você poder direcionar esses seus procedimentos. Então, olhando agora um pouco da experiência que nós temos aqui dentro da companhia, não temos uma... Não vê, não, nós não vislumbramos a possibilidade de, no futuro, de nós não utilizarmos tecnologia. A gente tem que utilizar tecnologia, lógico, né? Pensando com todo o contexto que você tenha de ferramentas aí que cada vez mais traz uma acessibilidade a qualquer companhia, não há um alto custo. A gente precisa ter, Marcelo e Vander, acho que vontade de poder desenvolver isso e tá nas nossas mãos poder empregar a tecnologia em uso da auditoria. Legal, Marcos. Eu acho interessante essa abordagem que você falou do aumento da confiança das informações que o próprio cliente já gera para os órgãos reguladores, né? Ele entrega para a Receita Federal muitas informações que já estão conciliadas ali, devem estar, né, devidamente conciliadas dentro de um padrão. Então, por que o auditor não se utiliza daquela ferramenta, daquela informação para desenvolver seu trabalho de uma forma a ter mais... Imagina, você já vence a confiança da integridade do relatório, né? Então, isso é muito legal, né? E a elaboração de RPAs para esses processos, né, de Robotic Process Automation é muito importante também. As ferramentas de hoje em dia têm diversas aí no mercado que criam esses gatilhos para chamar a atenção de certas situações. Eu gostaria de chamar o Gil, então, agora, para começar. Viu, Marcelo? Posso só fazer um comentário em cima desse comentário que você falou? Porque, normalmente, quando nós fazemos auditoria, de fato, a gente usa muita coisa que é aquilo que é obrigatório, né? Que é obrigação acessória, seja lá o que for, do cliente. Então, por exemplo, eu vou lá em Barueri, eu pego o relatório de faturamento que a própria prefeitura emite para nós. Então, ótimo, excelente, está lá, é uma informação independente,
Aí cabe a nós você conciliar essa informação com, de fato, a competência da prestação de serviço, se for um prestador de serviço, né? Para saber se está ou não está dentro da competência aquela receita, trazendo para o CPC ou para o NBCT 48 ou 47, se eu não me engano, né? Então você tem aí uma conciliação entre tecnologia, né, e o trabalho clássico do auditor também, né? Exato. Imagina que a gente gastava um tempão para validar a integridade de um relatório. Hein, Marcos? Imagina na época lá atrás? Nossa Senhora. Sim, mas enfim. Sem dúvida. E agora a gente consegue vencer esse tempo e, com uso de tecnologia, aplicar esse tempo valioso. Afinal, auditoria é horas, né? Então, a gente consegue avaliar no ganho. O Gil, gostaria de chamar então para os comentários nessa primeira fase do desafio da implementação, dos custos, enfim. Não, ótimo, ótimo tema. Realmente me interessa. Achei bem interessante e pertinente você fazer a divisão inicial entre as Big Four e outros segmentos, e também o comentário do 1 ao 20, aí como é que ficam as pequenas e médias empresas. Porque realmente, quando a gente tem as Big Four que investem 100 bilhões de dólares nos últimos 5 anos em tecnologias de recursos humanos, de varrer as redes sociais à procura de risco de recursos humanos, drones e sistemas de contagem de estoques super sofisticados. Há uma fenda, e parece que é inevitável as empresas passarem por esse processo de transformação digital. Eu acho que vai haver uma fenda maior ainda naquelas que não se adaptam. Então, há claramente uma necessidade de investimento em tecnologia, é um desafio imenso para pequenas empresas. Eu realmente acho que também se transformam em oportunidades. Porque, como disse o Ayrton no início, os próprios clientes estão passando por essas transformações de tecnologia. Então, esse tipo de clientes talvez possa beneficiar desse processo de transformação digital. O maior desafio também nessas pequenas e médias empresas, eu imagino que isto é o nosso público maioritário que nos está nos ouvindo, é esse planejamento, essa gestão de mudança. Considerando esses recursos que são necessários, talvez não tendo uma pessoa interna de TI, que acontece muitas vezes, como fica a questão de autonomia da própria empresa para cumprir com as normas? Se eu preciso fazer uma atualização dos sistemas que precisa de um código que está fora, o externo, e precisa atualizar 15 máquinas e vai me demorar 2 semanas, são temas assim um pouco... talvez básicos, que eu acho que são preciso uma certa abordagem também, isso para entendimento dessas empresas. Pelo menos nós temos essa preocupação. Também na questão de recursos humanos, formação especializada, acadêmica, técnica da equipe da auditoria, realmente convencê-los que é importante essas ferramentas. Gostaria de fazer uma diferença também entre ferramentas de gestão interna da empresa, porque a norma assim agora obriga, e também a gestão de processos de auditoria. Eu acho que são coisas que precisam ser meio que separadas e têm focos diferentes e aplicabilidades diferentes. Então, nessa visão de mercado, de como é que as empresas de pequeno e médio porte podem ter a visão um pouco mais macro de como é que eu vou me adaptar a essas tendências tecnológicas, mas uma visão micro de que o que é que está disponível, que recursos é que eu tenho, que maturidade tecnológica e capacidades que eu tenho de implementar. Por isso é que eu falei no início da minha apresentação que eu tenho 2 aspectos péssimos, que é essa aspiração de usar as melhores tecnologias possíveis, e o que a gente vai ouvindo são essas tecnologias fantásticas, mas uma dificuldade com a mudança, uma dificuldade de realmente implementar. Então, eu vejo, por exemplo, nos vários clientes que nós temos, essa aspiração de realmente e necessidades, é uma necessidade, hoje em dia é uma necessidade, eventualmente vai ser imprescindível da gente implementar essa transformação digital. Mas eu vejo, talvez, ainda umas falhas de falta de disciplina. Coisas que até conversamos ontem com o Ayrton sobre essa questão de mix de habilidades e capacidades dos auditores, é realmente implementar uma certa disciplina, de usar as planilhas que são padronizadas, que estão centralizadas, umas coisas assim,
relativamente simples que eu não vejo sendo usadas na prática e que é uma perda de eficiência. Não é? Como é que a gente vai controlar qual foi a última planilha? Temos vários relatórios, será que estamos todos trabalhando da mesma forma? A norma assim o exige e eu vejo com uma certa preocupação, mas também com o sentido de oportunidades de ferramentas relativamente simples que existem, um bom sistema de auditoria que permite a você centralizar e padronizar. Na questão da gestão de recursos internos, ferramentas de gestão interna da empresa, não da questão de gestão de auditoria, eu vejo também um ponto muito importante. Hoje em dia nós trabalhamos com tecnologias na nuvem, tecnologias fantásticas de colaboração, me faz lembrar um pouco o Titanic, que todos maravilhados, inclusive os passageiros, o capitão, que é uma velocidade excessiva, o vigia, que é com os binóculos guardados, não havia colete salva-vidas, ou seja, há uma crença em todas essas tecnologias e uma falta de visão abrangente da nossa empresa, mesmo pequena que seja, nas várias etapas, nas várias áreas dos dispositivos, das redes, ou seja, essa segurança da informação, certificar que temos o controle disso é um desafio. Existem ferramentas relativamente econômicas, diretórios na nuvem, por exemplo, que permitem a gestão de usuários, gestão de dispositivos, que aplicam o conceito de zero trust. Eu acho isso super importante hoje em dia falarmos disso. Quando entra uma pessoa na empresa, antes era abrimos tudo e ok, porque é um sócio, então vai ter acesso a tudo. Hoje em dia há políticas mais prudentes que abarcam essa questão de gestão de qualidade da própria empresa da auditoria, onde vamos liberando de acordo com a necessidade. É mais custoso? Claro que sim, é mais trabalhoso, mas eu acho que a norma vem exigir um pouco mais de atenção e de controle esses parâmetros, tanto de assegurar a qualidade dos nossos serviços, da segurança da informação, dos dados dos nossos clientes. Eu acho isso super importante, que confiamos em depositar uma série de documentos e informações dos nossos clientes. Lá está, é a questão do Titanic. Há uma crença, acho que há sistemas relativamente econômicos que permitem tomar um pouco mais as rédeas, um pouco mais de controle disso. Legal. O Gil, acho que foi excelente a explanação e fecha um ciclo, né? Você vê, o Ayrton, ele falou muito da dor, né? Você precisa de um planejamento, você precisa entender a dor do que você está sentindo para entender o caminho que você vai percorrer, né? E o Marcos deu diversas opções aí que você tem dos caminhos, né? Os RPAs, os sistemas, as respostas, tudo que você possa vir a ter para você alcançar, então, essa suprimir esse desafio da dor, né? E você deixou bem claro, e chamou a atenção de forma bem sabiamente, né? Que é o seguinte, precisa vencer a estratégia, ter uma estratégia de implantação. Não é simplesmente falar assim, vou usar a tecnologia. Eu tenho que buscar quais são as opções, entender essa dor, o que eu quero fazer, e com base nessa estratégia, seguir em frente para implantar. E tem que dar o primeiro passo. Tem que ter um líder que assuma esse projeto de implantação para que você tenha, então, aí resposta. E você chamou bastante atenção, né? Pô, afinal de contas, a gente revisa o ambiente do cliente, avisa, tem que ter um auditor de TI para lá validar, né? Eu escutei ontem, esses dias aqui, um controller de uma fintech gigante, né? Que já é gigante, como o próprio Marcos disse, né? Essas empresas têm grandes volumes de transação. Ela fala assim, por que não envolver o analista de TI dentro dos processos de auditoria, nas decisões de execução, e ele fez isso na controladoria, e deu muito certo. Então, veja bem, a gente não precisa inventar roda. Nós, como os auditores, a gente valida um controle interno, a gente avalida um processo, pessoas, processos, atividades, a todo momento a gente faz isso. Então, a gente tem que pegar essa nossa expertise e falar assim, o que eu preciso trazer para dentro da roda, né, para fazer essa implantação vencer. E a gente não consegue fazer sozinho, obviamente a gente não consegue. E um analista de TI, ele é um executor, assim como um engenheiro precisa de um arquiteto, de um decorador para fechar um projeto completo, né? Um auditor, ele precisa hoje de um analista de TI, de um rapaz de experiência na área de tecnologia, para ele transformar a sua necessidade em realidade. Então, pegar a sua dor e transformar ela. Dito isso,
eu gostaria de falar um pouquinho nesse painel sobre o que vocês entendem como principal efeito positivo na aplicação da tecnologia. Bom, entendi, eu escolhi a ferramenta que eu vou usar, o que eu consigo enxergar no cenário 2 para que esse público que não se utiliza ou está escolhendo utilizar uma tecnologia consiga entender o que ele vai ganhar. Porque eu entendo que os custos são altos, e realmente são altos, mas nessa balança, e vocês muito sabiamente já comentaram, nessa balança de custos, outros fatores têm que ser colocados. Agilidade, ganho de tempo. Tempo é hora. Hora é honorário. Hora são pessoas, né? Ganho de escalabilidade, né? De volumes. Eu consigo atender mais rápido, eu consigo atender melhor, eu consigo ter a informação mais rápido. Bom, enfim, são vários pontos positivos. Eu gostaria de falar um pouquinho sobre isso. Eu gostaria de chamar, inverter um pouco a ordem. Marcos, você poderia, né, falar um pouquinho sobre isso? Pensando naquele público, né, que vai... está escolhendo para implantar e está vindo para isso e não tem outra solução. E eu só queria dizer o seguinte, o problema da pandemia, como toda empresa de serviço, está na frente de todos, né? Pressão por honorários, perda de talentos, enfim, processo de postergação de renovação de clientes, os desafios são todos, seja pequeno, médio ou grande, é ou não é? Sem dúvida, Marcelo. Respondendo a tua pergunta, e também eu estava aqui observando um pouquinho os comentários do pessoal que está nos assistindo. Qual ferramenta que a gente deve implantar, então? Pessoal, existem inúmeras. O propósito, acho que, desse bate-papo nosso não é vender ferramenta A ou B. Nós, né, cada companhia aqui tem as suas ferramentas, utiliza das suas ferramentas, algumas são proprietárias. Mas o que eu gostaria muito de chamar a atenção é possível, por exemplo, você otimizar, trazer eficiência utilizando, implementando uma auditoria automatizada, usando, por exemplo, o que todas as empresas, ou a maioria delas, já possuem, um Office da vida, um Excel, desenvolver ali um VBA, por exemplo, em que otimize o trabalho de alguma análise específica, seja em receita, custos, estoques, é possível. Então, existem aí ferramentas, obviamente, com os custos elevados, é verdade isso, né? Existe ali, obviamente, uma propriedade intelectual que foi empregada naquele desenvolvimento. Agora, um ponto importante, e a gente já, isso já existe nas companhias, e é importante que aquelas, todas essas, as pequenas companhias de auditoria, firmas de auditoria tenham em mente, você tocou num ponto legal, Marcelo. Eu tenho lá a necessidade de ter um profissional de tecnologia dentro da companhia? Sem dúvida. Há uma mudança e há necessidade dessa mudança de mindset das empresas. Quando eu vou buscar um contador, eu já procuro um contador que tenha um viés mais tech. Uma pessoa que já tem uma visão e utilização de tecnologia, de analytics, com uma visão mais holística. Isso, sem dúvida, vai trazer benefício para a auditoria como um todo, consequentemente, de redução dos honorários, eficiência e tudo mais. Então, pessoal, existe ferramenta, acho que a principal dica aqui é não fazendo a exposição de qual ferramenta é melhor ou qual é a pior. Eu acho que você precisa, como o Ayrton comentou, ter definido bem a estratégia do que eu vou, qual a resposta que eu preciso trazer para a minha auditoria, para os procedimentos que eu executo, para a minha carteira de clientes. Naturalmente que às vezes você tem um público, uma carteira de clientes que não estão, talvez, estão preparados para isso. Então você pode adequar o seu ambiente de ferramentais, né, para poder se trabalhar em cada auditoria. Legal, Marcos. Você sabe que, só contando uma história recente minha aqui, essa geração nova, eu estava com uma dificuldade aqui de um acesso de informação, a pessoa falou, vamos criar uma macro aqui para gerar essa informação. O que eu levaria aqui num proteste, pensando rapidamente aqui de conhecimento de Excel que eu tenho, a pessoa conseguiu fazer em meia hora uma macro VBA aqui no sistema, a gente chama de SAP, né? Sistema Avançado de Planilhas. Automatizando de uma forma gigantesca. Achei interessante. Esse pessoal novo, quando a gente fala assim, quais são os desafios de custo? Esse pessoal novo aqui tem uma visão de tecnologia, nasceram com a tecnologia na mão, né? Então conseguem trazer soluções de forma bem rápida e bem legal. Enfim, Gil, gostaria de chamar o Gil aqui na sequência, estou invertendo um pouquinho aqui. É claro. Bom, que vantagens é que a gente vê? Uma muito clara é a sobrevivência,
a aplicação da tecnologia. Eu acho uma coisa tão necessária hoje em dia. Mas com essa transformação digital, eu acho que, e a inclusão de um TI interno, eu acho isso também relativamente fundamental. É que à medida que vamos desenvolvendo, vamos conhecendo e criando oportunidades, e oferecendo, não só mudando o modelo de negócios, como também a forma de prestação de serviço e o serviço em si para os clientes da auditoria. Então, abraçar essa transformação, eu acho que realmente é uma questão de sobrevivência. Mas, falando também das dificuldades, que eu acho que é o que eu mais vejo, é entender que a gente pode comprar a melhor tecnologia possível, mas depende sempre de um fator humano. A gente pode comprar a melhor bicicleta, com melhor tecnologia, mas se não treinar, não vai ganhar corrida nenhuma. Volto nesse ponto de um plano de transformação, de médio prazo, onde possamos entender, de um ponto de vista estratégico mesmo, essa transformação, para onde vai levar essa empresa da auditoria, que outros serviços é que podem ser, quais são as nossas capacidades, e ir abraçando essas tecnologias, porque realmente tem uma beleza nisso, de poder se transformando, e realmente há tantas tecnologias interessantes que hoje em dia acabam nos trazendo essas aberturas, essas oportunidades que nos transformam. Eu acho isso uma vantagem também. Legal, Gil. Obrigado. Ayrton? Opa, Marcelo, obrigado. Eu fui ouvindo vocês, fui tomando aqui algumas anotações, acho que vou tentar juntar aqui um pouco de tudo. Eu sou muito dessa opinião, dessa sensação de que a gente tem que, quem não fez tem que começar. E a gente já falou aqui, VBA, pode ser dentro do pacote Office, uma grande vantagem de começar é que o que a gente sempre percebe é aquele castelo de Lego. Você começou, criou uma ferramenta, para você sair daqui e conseguir fazer algo a mais, é você encaixar uma outra pecinha de Lego. Você já começou aqui, você já tem a obtenção dos dados, então depois você vai criar um dashboard, alguma forma como mostrar aqueles dados. Então, depois você vai colocar uma outra, talvez uma capacidade de fazer uma previsão, de estimar alguma coisa com aqueles dados que você já pegou, já estruturou, já trouxe em um visual legal. Então, esse castelo de Legos, ele começa a partir do primeiro, a primeira pecinha do Lego. Então, realmente, assim, eu sou muito da opinião que vamos começar pelo mais fácil, vamos ver aquele que traz o quick win, que a gente chama, né? O que traz mais benefício para aquilo que está te dando mais dor. O que o Tondinho falou também sobre profissional tech. A gente vê muito isso e muito do que você falou, Marcelo. Às vezes não é nem o profissional, o cara que participou da escola lá de TI, da faculdade de tecnologia da informação, mas o próprio contador que sabe mexer em VBA, que todo contador gosta de número, todo contador gosta de planilha. Aquele que vai um pouquinho a mais ali no YouTube, aprende a fazer uma VBA, já ele mesmo já se motiva a fazer muito mais. Então, esse conhecimento técnico que hoje está mais fácil, hard skill, está mais fácil da gente obter, porque você vai no Google, você vai no YouTube, e aí tem outras séries lá, edX, tem Udemy, vários cursos que são muito acessíveis, isso abre muito a janela para que a gente consiga trabalhar do mais simples e aí vai juntando as pecinhas até o mais complexo, né? Uma outra coisa que eu acho que é legal a gente comentar é que quando a gente começa a criar esse castelinho, né, a gente também tem que ter atenção na gestão dessas ferramentas. Então, imagina que a gente fez uma macro que está utilizando um relatório X que é padronizado, que vem de uma agência regulatória, ou sei lá, a ANEEL, por exemplo, mas de repente a ANEEL vai lá e muda esse relatório. Então, você vai ter que entrar na sua ferramenta, no seu VBA, no que você montou, e também adaptá-lo. Então, quando a gente tem dentro de casa pessoas com esse conhecimento, precisa ser alguém de TI? Não, precisa ser alguém que conseguiu montar, que está entendendo, que fez esses cursos e tal. Então, alguém que tem esse conhecimento também consegue fazer essa gestão daquelas tecnologias que você mesmo montou.
Entre os benefícios, acho que o Gil falou bastante aqui de muitos benefícios, a gente sempre fala em mais qualidade, é o que a gente sempre espera quando a gente utiliza dados, a ter mais acuracidade, a ter uma cobertura maior. A gente fala bastante em auditoria de não fazer mais amostra, e sim testar 100%, de ver relações entre contas. Um pouco também se fala de auditoria contínua, é um passo um pouco mais além, então acho que a gente pode debater em menos proporção essa questão. Se a gente fala em eficiência também, eu diria que eficiência é um ganho, mas às vezes não é o que a gente busca no final do dia, porque também há a questão de que você precisa se adaptar à tecnologia, e também há a questão de que a tecnologia muda bastante, e em algum momento, acho que foi o Gil que falou, é imprescindível que a gente use a tecnologia, em algum momento não vai ser mais possível que a gente faça uma auditoria sem usar essas tecnologias que estão vindo agora. E a gente vê muito o exemplo do computador. Antigamente existia auditoria sem computador. Hoje em dia é impossível você fazer uma auditoria sem computador. Internet é a mesma coisa. Então, é importante que a gente comece, é importante que a gente vá do que é o mais simples, do que te dá mais retorno. Não necessariamente você precisa trazer alguém de fora com esse conhecimento, essa bagagem muito grande, mas é importante que a gente desenvolva esse conhecimento dentro da profissão de auditor, dentro da profissão de contador. E assim a gente possa participar do uso da tecnologia como algo natural, como a gente usa, por exemplo, o computador, como a gente usa, por exemplo, a internet. E eu acho que a gente fala muito do uso de tecnologia em executar o trabalho, mas ontem mesmo, né, Gil, Marcelo, a gente comentou de uso da tecnologia em outras partes do nosso trabalho, na nossa conectividade, quando a gente faz trabalho remoto, tem ferramentas para a gente se comunicar. Quando a gente vai ter acesso a treinamentos, outras ferramentas para a gente ter acesso a treinamentos, gestão do projeto, outras ferramentas que são gratuitas ou que são bem baratas para fazer gestão de projetos. Então, talvez hoje seja o melhor momento da profissão em termos de acesso à tecnologia a um valor que não seja tão caro. Obviamente vai ter valores maiores, vai ter firmas que vão ter capacidade de desenvolver suas próprias ferramentas, mas a gente tem um acesso hoje, linguagem de programação aberta, conhecimento de como fazer uso dessas linguagens de uma forma no Google, no YouTube, de uma forma gratuita. Então, eu acho que sou muito de acordo com o que a gente falou aqui de vamos dar o primeiro passo, vamos construir o castelinho e vamos incluir o uso de tecnologia no que é natural do auditor. Huerta, foi muito legal aqui a sua abordagem do castelo de Legos aqui. Eu vou usar aqui nos meus treinamentos aqui internamente. Aqui. Acho que é um racional bem interessante. Na minha época, a gente falava do Tetris. Conheço agora, também. Teoria Tetris, né? Teoria Tetris. Mas, enfim, eu achei bem interessante. Agora, você vê, cada um fez uma abordagem diferente, né? Diferente e conectada, né? Então, você vê, o Tom Di falou bastante dessa questão de desenvolvimento do expertise de profissionais da área, do tech, né? Do profissional da área de tecnologia. A gente avalia que, pensa na realidade que a gente tinha há 3 anos atrás, eu nem vou falar 5, vou falar 3, né? 3 anos atrás, qual era a qualificação desses profissionais? Hoje, muitas vezes você fala, é melhor você fazer um conhecimento técnico em tecnologia, né? Conhecimento de tecnologia primeiro, para depois você avançar nas temáticas, né? E o profissional de tecnologia, no seu sistema avançado de planilhas, né? Que eu ouvi é muito interessante. Então, essa abordagem do pessoal de TI, eu acho que é primordial para o futuro, não só da profissão de auditoria, mas de qualquer uma. Então, o Gil comentou bastante dessa questão de sobrevivência, né? A transformação digital hoje está aí, não é de hoje, né? Começou muito tempo atrás, e aí fazendo alusão dos primeiros aplicativos, eu sou da época de que tinha folha de 7, 14 colunas, Wander, não dá risada, hein? Não dá risada. E 7, 14 colunas e tinha lá um notebook, tela cinza, para rodar o MicroStart, se você se recorda, fazer seleção. Você ligava o computador e depois de 5 minutos você voltava, lá estava rodando ROM ainda para subir o arquivo, né? Enfim.
E aí, você tinha outro para fazer a seleção e tinha outro para fazer a amostragem, né? Imagina naquela época como que era. Depois vem outros aplicativos para fazer extração e análise de dados. Enfim, o que eu quero dizer é o seguinte, a transformação é muito dinâmica. Antes você podia pensar em ciclos de 5 anos, hoje, depois você começou a pensar em ciclos de 3, agora você está falando de 1, quer dizer, agora há pouco você estava falando de 1, e hoje nem é mais 1, é tipo, daqui a pouco você recebe e-mail de uma nova tecnologia, então você não tem mais time, né? Daqui a pouco, o hoje é hoje, amanhã é o ontem, né? E assim vai, né? Enfim, então essa sobrevivência e transformação depende de um plano de médio prazo, que nem o Gil comentou, né? Esse plano de médio prazo tem o quê? Tem fases, e aí é o treino, e hoje em dia você tem YouTube para treinar, que eu recorro muito, todas as ferramentas, hoje tem lá os seus videozinhos de learning, né? Você vai lá no YouTube, enfim, outras ferramentas de compartilhamento de dados, você tem o teste, né, de validação, um case, uma equipe dedicada, depois você vai para a aplicação, né? Então você tem uma estratégia, um analista de TI, um profissional da área de tecnologia, sabe isso de cor. Então você traz isso para dentro da sua empresa de auditoria, você consegue vislumbrar diversas aplicabilidades, seja no audit, na auditoria independente, seja no advisor, seja na auditoria interna. E aí o Ayrton chegou e falou do castelo de Legos, né? Isso é um racional que para nós que somos cartesianos é até mais fácil de entender. Então pensa o seguinte, é só olhar lá na frente e falar assim, qual é o melhor dos mundos que eu gostaria? Não pense em custo, não pense em pessoas, processos ou atividades. São esses três pilares, né? Pessoas, processos e atividades. O que é o melhor dos mundos? Ah, o meu melhor do mundo é ter essa solução. Tá bom. Se eu tenho essa solução, o que eu posso ter agora que dentro de uma construção de castelo de Legos eu consigo chegar lá na frente? Eu tenho que ter uma aplicabilidade de uma solução de tecnologia que consiga se transformar para ela virar, né, aquele agente que você gostaria no futuro. Então é que nem o pessoal faz hoje em dia, né? Você não quer ter um carro antigo, placa preta? Compra um chassi e vai construindo ele até ele ser um carro legal para você andar, não é isso? Então, quando o Gil comentou do prazo, do tempo médio, né, de aplicação, você construiu do castelo de Legos, o Marcos do profissional de TI, são todos os agentes que se unem para criar uma solução para a sua empresa. E as soluções que você vai aplicar, em médio e longo prazo, você vai surtir o efeito positivo. Não só pela pressão da transformação digital, mas pelo processo colaborativo, como o Gil comentou, dos aplicativos que hoje em dia tem. Então, seu cliente começa a participar mais. Então, dito isso, eu tenho agora outras situações, né? Eu tenho o quê? Eu tenho a minha dor específica da minha área de atuação. Então, pensa que no mercado que nós estamos falando hoje aqui, com nossos participantes, nós temos profissionais que aplicam direto na auditoria independente, na demonstração de auditoria de balanço, né? Eu tenho profissionais que fazem só advisor, tem clientes que fazem só auditoria, e aí eu lembrei daquele videozinho, viu, Ayrton, que as Big Four passavam falando assim, ah, o monitoramento contínuo, que o cara fez um desvio de controle interno e já apareceu no celular do cara na hora, tempestivamente na hora, assim, ele já buscou lá e já pediu para, vou fazer uma propaganda aqui, né, da Alexa, Alexa, me fala qual foi esse desvio aqui não usual. Aí a Alexa já montou, abriu para ele o dashboard, assim, na tela, na frente, assim, no vento, né? Meio Minority Report, né? Aquela coisa meio tecnológica. Ah, me monta esse movimento aqui. Aí ele explodiu isso no movimento que chegou numa regional, que chegou numa pessoa. Você vê? São rastreamento tempestivo de atividades que rastreou uma situação que chegou numa pessoa. Então, a gente, claro, brinca com isso, né? Que isso é uma coisa que não existe. Mas pensa nas informações que você tem hoje e o que a tecnologia pode lhe permitir para te dar acesso à informação de forma tempestiva. Então... Ô Marcelo, posso só fazer um complemento, aproveitando tudo isso que você está falando? Porque eu queria ouvir dos nossos debatedores o seguinte, o auditor ele não pode perder a sua essência, concorda? Como pessoa e profissional, né? Eu acho que são duas coisas que têm que andar paralelamente, porque... Você falou muito daquele jovem que usa o SAP, né? Que vai lá, faz aquela planilha macro e pá, funciona tudo bonitinho, né? Mas ele sabe para quê? Qual é o fundamento que a gente quer? Qual é o objetivo que a gente quer atingir? Então, eu acho que são duas coisas que têm que correr ao mesmo tempo. Ótimo, eu tenho que dar tecnologia.
E aí a gente está falando de um trainee, de um assistente, né, de um sênior, de um supervisor e assim por diante. Então, eu queria ouvir deles. Como que tem sido a aplicação, os treinamentos de tecnologia para cada experiência ou para cada anos de vida em auditoria para o auditor? Porque, pô, eu não vou chegar para o assistente e falar para ele, olha, vai lá e aplica uma tecnologia porque eu quero saber se a receita está sendo apropriada corretamente, etc. E tal. O cara vai ficar perdido, né? Então, isso que eu queria ouvir. E aí, aproveitando tudo isso que você está falando, porque a gente fala muito de tecnologia, mas e a experiência do cara? Tem que ser treinado também, para que seja... Porque, pô, se você me der uma Ferrari hoje para andar, eu não sei andar numa Ferrari. Não sei. Primeira curva que eu fizer, eu vou batê-la, né? Por quê? Porque eu não tenho experiência nesse tipo de carro, né? Você acha que faz sentido isso que eu estou falando? Faz total sentido, Wander. Mas se você sentar na Ferrari, você vai conseguir dirigir sim, viu? Fica tranquilo. É só não acelerar muito. Tá vendo? Você já tá me ensinando, pô. A tecnologia é o seguinte, é a mesma coisa, é só não acelerar de uma vez. Dá um totozinho no acelerador e vai sentindo como que é. E aí você vai construindo o castelo de Legos, fazendo aqui a alusão do negócio. Né? Então, eu achei legal a sua posição do treinamento por categoria. Eu só queria dar um insight adicional já para a gente já fazer uma resposta completa. Lembrando que eu queria... O que eu quis dizer com a introdução que eu estava falando? Que existem múltiplas necessidades em múltiplos setores de atuação. Então, eu tenho aqui um público miscigenado. Eu tenho um público da auditoria independente, eu tenho um público da advisor, da auditoria interna. Então, como se enquadraria essa questão de aplicabilidade de tecnologia para níveis de categoria profissional, entendendo que existem diversas necessidades, né? Então, quais são as dicas que a gente poderia dar nesse sentido? Eu vou um pouquinho mais a fundo, porque quando você faz uma indústria, é totalmente diferente quando você faz um banco, que só se usa tecnologia, né? Exatamente. Então, aqui, eu comecei com o Erto, gostaria de começar com o Gil agora. Sim, eu acho que o juízo do auditor sempre vai prevalecer no futuro da auditoria com tecnologia. Agora, há certas tecnologias que podem vir a apoiar, liberando o auditor para tarefas de melhor a qualidade das análises dos relatórios e coisas relativamente simples. Eu gostei muito da metáfora do Ayrton, volto a ela novamente, que é passo a passo, não é? Eu acho que um bom sistema de auditoria não precisa ser muito robusto, mas algo que tenha as normas atualizadas, que possa ir atualizando as normas. Eu acho que isso já ajuda bastante a liberar um pouco o auditor, que tenha um suporte que possa ajudar. Hoje em dia vemos vários sistemas de vários países, o qual fica difícil depois. Sim, tem os vídeos, como você comentou aí bem, Marcelo, que a gente vai evoluindo um pouco, mas ferramentas relativamente simples que a gente possa ir depois aumentando a complexidade de acordo com a necessidade, né? Agora, vejo também uma certa dificuldade em atrair um talento de bancos, por exemplo, em comparação com bancos para auditoria, né? Esse talento tecnológico. Além disso, eu acho que é muito importante, e passa assim um pouco ao lado, eu acho, essa questão da norma da gestão de qualidade, não é? Da empresa de auditoria. Estamos falando dos processos da auditoria, claro, mas eu gostaria de mencionar novamente essa necessidade de gestão dos processos internos, não é? Onde é que está a documentação, como estão as redes, em home office, como é que a gente protege as configurações locais. Há muitas ameaças cibernéticas, o qual precisam ser lidadas. Acho isso um dos passos, das peças de Lego também muito importante a serem consideradas para um crescimento tecnológico das empresas. Legal, Gil. Obrigado pelos comentários. E, Ayrton, gostaria de entrar agora, por favor? Pois não, eu acho que o Wander ele foi bem no que ele colocou, né? A gente, eu acho que a gente tem alguns conhecimentos diferentes que a gente precisa colocar no profissional. É um conhecimento de dados ou de tecnologia que seja básico, talvez um conhecimento de análise de dados ou de como manter ou trabalhar com banco de dados,
um conhecimento de como analisar o dado que está apresentado, então uma capacidade mais analítica do dado, e talvez um terceiro ponto seria já linguagens de programação, ou se familiarizar com esse ambiente, para que você tenha condições de desenvolver alguma coisa, mas em um nível básico. E o segundo componente é o que efetivamente a gente faz, a auditoria. Então, de nada adianta eu ter uma apresentação, uma plataforma, um dashboard muito bem estruturado para apresentar todas as relações, as variações que acontecem na receita, mas eu não entendo de IFRS 15, eu não sei qual é o negócio do cliente, eu não sei como o cliente faz a venda, eu não sei como ele entrega o produto. Então, nada adianta se eu não tiver o meu conhecimento daquilo que eu quero fazer. Então, às vezes a gente faz o uso da tecnologia primeiro, antes de saber onde a gente quer chegar, e às vezes a gente sabe muito bem onde quer chegar, mas não consegue ter aquele brilho, né? aquele punch de, putz, eu conseguiria fazer tudo isso mesmo se eu soubesse que existia essa tecnologia. Então, hoje, quando a gente faz uma auditoria no processo de receita, onde a gente consegue avaliar 100% da receita do cliente, é algo que no começo a gente via isso nos treinamentos. A gente apresentava e a gente via muitas vezes aos profissionais que eram experientes em saber como testar a receita, em conhecer os riscos daquele processo, em, puxa, sabe aquela surpresa? Puxa, agora eu consigo fazer isso tudo? Então, eu acho que o grande ganho que a tecnologia traz é esse, é de qualidade, é de aliar a todo mundo que tem bastante experiência, bastante conhecimento, sabe o que é, tem aquela paixão em ser auditor, né? Que a gente conhece, quando a gente tem a paixão de auditor, a gente sabe como é. Então, quando ele percebe o quanto ele consegue fazer ao se aliar à tecnologia, aquilo é mágico. E me lembrou agora um dos benefícios de se usar a tecnologia é em retenção de pessoas. Quando você traz um profissional mais jovem, que você apresenta uma condição de que me ajude aqui a caminhar esse caminho de inovação comigo, a mudar a profissão como a gente está mudando nessa época, né? Você vê a motivação das pessoas. E não em ficar... Às vezes a gente fala isso, às vezes o profissional passa 4, 5 anos na faculdade de contabilidade e de repente se vê com um emaranhado de notas fiscais, de planilhas e meio perdido, né? Mas a gente apresentando esse caminho de luz, você vê a motivação, você vê o sorriso no rosto das pessoas. Então, acho que era um ponto que eu queria tocar aqui, Marcelo. Acho que dá a oportunidade para o Tondinho também manifestar a fala dele aí. Legal, obrigado. Tondim? Eu não gostaria de ser repetitivo, acho que o Gil e o Ayrton já colocaram bem aí a resposta ao Vander sobre esse aspecto. Mas complementaria de que maneira, assim, não existe, Vander, um outro caminho a não ser com treinamento. É fato que você tem as categorias, né? Então dentro de uma empresa de auditoria você tem o trainee ao gerente, vamos dizer dessa maneira, ao sócio. E são momentos de vida diferentes, né? Muitas das vezes um trainee, um consultor, ele está iniciando sua carreira, às vezes está estudando, está finalizando sua faculdade, existe ali uma vivência, uma experiência completamente diferente a um sócio, a um gerente que já vivenciou tudo isso. Então é importante que a empresa desenvolva programas de treinamento e mostrando não como utilizar uma tecnologia ou como usar a ferramenta A ou a ferramenta B ou a ferramenta C, mas sim qual o propósito daquela ferramenta, o que, que ela faz. A essência da auditoria, pessoal, não pode mudar. O auditor não vai deixar de existir. A ferramenta ela tem que ser literalmente um componente que traz a eficiência, agiliza seu trabalho, traz qualidade, e não ao inverso disso. Então, nós treinamos aí o nosso time, naturalmente, que uma pessoa que está iniciando, né, um trainee, não adianta você querer mostrar a ele o contexto
de toda aquela solução que você tem dentro da sua empresa de auditoria, né? Como que funciona nos moldes técnicos, né? A linguagem de programação. O contador, ele não precisa saber disso. Mas ele precisa ter nas suas mãos o conhecimento e saber o que está por trás daquilo. Qual que é o resultado que está sendo gerado daquilo? Ele tem que ter raciocínio lógico. Então, quando a gente, hoje, na companhia, nós temos programas de treinamento que literalmente são diferenciados, né? É como se fosse, como o Lego, o Ayrton colocou, são steps, a pessoa vai aprendendo, né? Então, ela começa ali no início a trabalhar o uso de dados, como que eu importo esses dados dentro de uma ferramenta, como que eu começo a trabalhar, a fazer os primeiros cruzamentos desses dados. Naturalmente que com o passar do tempo ele vai se desenvolvendo naquilo também. Então, é só com treinamento que a gente consegue, e capacitação desse time, que a gente consegue mudar esse mindset de um contador tradicional em ter um computador com uma visão mais holística, utilizando tecnologia. Legal, Tondinho. Gostei do holístico, viu? O holístico a gente usava lá atrás, lembra quando a gente pensava assim, uma mudança do mindset holístico, né? Lutar contra o plano cartesiano. Vamos olhar de uma forma mais generalizada, global, para tudo que a gente precisa alcançar. E a tecnologia vem em resposta a tudo isso, né? Sem dúvida. Eu vejo muitas das vezes, e um grande risco, aqui eu queria chamar um alerta aqui para finalizar, um alerta a todos nós, todos os nossos ouvintes. Pessoal, a gente precisa ter cuidado em não tornar, utilizar dessas ferramentas, né? E fazer delas, assim, aquele profissional que não sabe o que está por trás daquilo. Simplesmente, um exemplo. A gente tem ferramentas que fazem ali análise dos lançamentos contábeis, né? O Journal Winters, todo mundo conhece. Lançamentos, períodos contábeis ali, finais de semana, fora do período, usuários que não usuais, enfim, tem inúmeras análises ali dentro. Às vezes eu vejo profissionais utilizando dessas ferramentas, simplesmente ele importa aqueles dados para dentro da ferramenta e fala, é isso, mas ele sabe o que está por trás. Então, tornar-se um robô. Tem que tomar um cuidado, isso é um ponto de atenção. A gente não tem que empregar confiança, né? Eu já vi até alguns comentários no chat. O auditor é a cabeça pensante. A ferramenta, quem coloca inteligência em uma ferramenta são os humanos, somos nós. Isso está nas nossas mãos. É isso, Marcelo. Muito legal, Marcos. Eu gostei, muito boa. Cabeça pensante. Vou até gostaria de fechar com essa frase aqui, só fazer a introdução, então você vê, né? O Gil falou da liberação de tarefas, do ganho que você teve de tempo, das normas atualizadas, né? Os aplicativos, as ferramentas trazem essa capacidade, né? Lembra que a gente tinha que parar uma vez, de tempos em tempos, durante o ano, para fazer uma atualização tecnológica de normas, tinha que fazer uma reunião, discutir, fazer um brainstorm, blá, blá, blá. A ferramenta já traz isso, né? Você consegue aplicar isso. Antes você tinha que ler a norma, traduzir na sua questão metodológica, para então fazer o teste de aplicabilidade, para então ver os resultados. E aí treinar pessoas, né? Então a ferramenta já possibilita todo esse ganho, né? Ganho de tempo, ganho de escala, né? Então há fatores positivos em relação a isso. E ele também frisou essa dificuldade de reter talentos, né? E você deixou bem claro, né? A reter talentos está você dar proposta, você dar retorno, você entender o que cada nível de categoria exige, tem a necessidade, e através dessa visão holística, né, criar essas soluções integradas, olhando diversos níveis de categoria profissional. Estou falando isso por causa de um link muito interessante nessa situação, né? Tem uma oportunidade muito grande na situação. O Arthur, ele comentou, né, do conhecimento introdutório de análise de dados, por que não dar treinamento nesse sentido, né, para todos os profissionais, ou deixar aberto como extracurricular, ou possibilitar para quem tem expertise, né, tem vontade em entender sobre isso. Então, se tem a necessidade de um conhecimento de programação, é interessante, é aquela história, né? Alguns conseguem, outros não. Por isso que a gente tem profissionais na área de advisor, na área de auditoria interna, na área do BPO, cada um tem seu mindset, né? Então, você consegue explorar isso de forma mais adequada, né? Fazer uso de tecnologia, né, em primeiro lugar, aliar profissionais inteligentes com a tecnologia, a motivação, ganho de qualidade, né? Também é esquecer um e dois, né? Que vai dar resposta, criar novas necessidades em relação a isso. Já temos muitas, né? Inclusive, e sempre a retenção de pessoas. E aí você vem fechando, né? Momento de vida, né? Momentos assim
de cada profissional. Então, tem, imagina que hoje na auditoria de trainee a gerente, eu tenho quantas gerações aqui dentro, né? Quantas gerações? Y, Z, já nem sei mais quantas nós temos, né? Então, se você pensar nisso e alinhar num programa de treinamento, a gente tem um momento único, eu, na minha opinião. Agora, pensando aqui no público do pequeno e médio empresa de auditoria, naquele que está pensando na tecnologia. Olha para dentro da sua casa e vê o que você tem. Você tem um assistente numa geração nova que tem sede por tecnologia. Você tem um auditor experiente que está lá no plano cartesiano, com fundamentação técnica muito forte, presente nas respostas aos riscos. Ele sabe o que é ser auditor. Então, olha só que situação interessante. Você tem, de um lado, um cara que quer ser auditor e conhece tecnologia. E você tem um outro lado de um cara que não entende tão bem tecnologia, mas sabe o que é auditor. Olha que momento ímpar que nós temos. Se você une esses dois caras, esse grupo, para desenvolver novas ferramentas, trocando ideias de uma forma colaborativa, eu tenho certeza que novas soluções vão ser encontradas. Então, esse momento único que a gente se encontra quando você fala de uma pequena, média empresa de auditoria, né? Numa média até, porque numa média você já tem os seniors, os gerentes, com aquela estrutura metodológica toda enraizada, querendo fazer a coisa rápida e não consegue. Não é essa a maior necessidade? Querendo fazer rápido e não consegue. Aí vem um rapazinho lá com 18 anos e fala, me dá aqui, o que você quer fazer com isso? Isso aqui. Ele roda lá um SAP da vida e consegue achar a solução e você fica olhando e fala assim, como que esse cara fez isso? E quer entender como que é a fórmula. Isso é frustrante, Marcelo. Eu vejo isso. Quando eu vou para a equipe, eu tento mexer no Excel, os caras já vêm com tudo pronto. Mas aí que está... Exatamente, porque aí que está a mudança do mindset. É você acreditar sem perder o propósito, sem perder o perfil do auditor e aceitar que existem soluções, muitas vezes in-house, que vão trazer a tecnologia para dentro da sua casa. Você entendeu? Então, assim, que nem o Ayrton falou, treinamento, as considerações finais aqui, né, em relação a isso, ó, aplicar para todos. Uma empresa de pequeno e médio porte consegue aplicar para todos. Uma empresa Big Four, uma empresa de grande porte, né, as empresas aí de que tem muitos funcionários, não consegue criar um plano de treinamento para desenvolver seja o que fosse. Ele consegue criar comitês, grupos pequenos, treinamentos específicos. Agora, uma pequena e média consegue criar essa estratégia de treinamento com diferentes racionais, criando todo mundo para a mesma página. Você entendeu? Então, isso é um desafio, mas é um desafio muito interessante, né? Então, trazendo todo mundo para a mesma página, você cria um momento único de crescimento. Porque daqui a pouco, essas gerações que entendem tecnologia já vão estar no meio da categoria, já vão ser o pleno, já vai ser o sênior. Você entendeu? Então, eles precisam da sede de conhecimento técnico, que as normas vão dar. Quem vai dar? É o gerente, é os planos de treinamento, e é tudo isso. Então, eu gostaria de ir para as considerações finais. Estou administrando o tempo aqui, viu? Temos um vídeo ainda de 5 minutos, a gente tem que terminar às 11h55, tem 4 minutos aí. Legal, então vamos lá. Ayrton, gostaria de fazer as considerações finais? Gostaria de agradecer o convite, participar aqui desse evento aqui, muito legal. Conhecer você, Marcelo, Tondinho, Wander, o Gil. Acho que foi, para mim, foi enriquecedor. Eu também aprendi aqui, tanto nesse evento de hoje, como na nossa preparação anterior ao evento. Queria trazer como última mensagem, do meu ponto de vista, assim, eu vejo esse momento como um momento ímpar para a nossa profissão de auditor, para o contador também. É um momento de desafios, porque muitas coisas estão se transformando, mas veja que a gente está participando dessa transformação. É a gente que está transformando uma profissão. Somos nós que estamos aqui, graduados e também trabalhando nessa profissão, que estamos fazendo uma mudança que daqui a 10 anos o pessoal vai falar, pô, como foi que eles fizeram isso? Nessa questão aqui, a gente discutindo quais tecnologias, como vão avançar, como é que a gente traz o conhecimento para dentro dos profissionais, e é isso que a gente está fazendo, e é a gente que está fazendo a mudança nessa profissão. É construindo Lego, né, Ayrton? É isso aí. Esse cara gostou do Lego. Não, mas é o que a gente aplica na prática, Fala a verdade, né? O Ayrton te levou para sua infância, né, que você brincava de Lego, bicho. O Lego era meio caro para mim, né, na época, mas tudo bem. Ô, Marcos, vamos lá.
Bom, eu gostaria de agradecer, acho que ao CRC, ao Embracon, pelo convite novamente, mas pela, principalmente eu acho que pela a oportunidade, né, de ter aberto aí esse espaço para poder compartilhar isso com todo o pessoal que está nos ouvindo. Certamente, acho que o tempo aqui é, às vezes, pequeno para que a gente possa falar, né, mas acho que esse bate-papo é super rico. Acho que, Wander, vale a pena ter outros encontros, talvez pautas de como se fazer uma auditoria, quais seriam como que eu posso fazer uma auditoria de tecnologia em clientes de pequeno porte. Enfim, acho que tem muito espaço para poder compartilhar e auxiliar aí, a profissão como um todo. Obrigado novamente. Legal. Segmentar, né? Segmentar. Realmente Sim. O assunto é bem rico. É bem rico. É bem rico. Gil? Bom, também muito obrigado a todos, ao CRC, ao Embracon, aprendi hoje, foi bem interessante, especialmente agora no final, achei bem interessante que, como o Marcos comentou, dessa necessidade de conhecer as ferramentas que estamos usando, não haver uma confiança cega, e que à medida que a gente vai conhecendo essas ferramentas, com a visão do auditor, pode se aplicar a outras áreas. É a partir daí que a gente abre novas portas, então gostei bastante desses últimos minutos, acho que temos uns desafios, mas muitas oportunidades pela frente. Muito obrigado pelo convite. Legal. É o happy end. É o happy end. No final vai dar tudo certo. Dê o primeiro passo, construa com planejamento, que lá na frente você vai encontrar soluções que realmente vão agregar valor para você e para o seu cliente. Não é isso, Wander? Exatamente. Exatamente. Eu quero agradecer a todos vocês. Você ainda vai falar um tchau, Marcelo? Vai, né? Por favor. Vou falar tchau. Então fale aí você primeiro. Vou falar tchau. Bom, gostaria de agradecer novamente ao Conselho, né? Nesse mandato aqui, 2022 a 25. Estou aqui na frente, faço parte do Conselho de, como você havia dito, né? Da Câmara de Desenvolvimento e de Fiscalização. E agradeço mais uma vez essa oportunidade de conversar a respeito da nossa profissão, que a gente ama e gosta, não é, Ayrton? Porque, afinal de contas, para ser auditor, você tem que gostar muito, né? Então, nesses longos, alguns anos, muitos anos, algumas décadas já trabalhando com isso. Agradeço mais uma vez, um abraço a todos e todos os ouvintes. Estamos aqui agora, presença aqui, ó, massiva. É isso aí, obrigado. Eu agradeço também. Tondinho já é amigo velho de guerra, né, Tondinho? Trabalhamos alguns anos aí. Tempos, o Ayrton, que aceitou o nosso convite, o Gil também. Aliás, já acrescentei vocês no LinkedIn, vocês me aceitem lá. Muito obrigado. De fato, nós temos aí uma imensidão de tópicos que a gente vai ter que segmentar e dar uma prioridade para falar mais coisas de auditoria, porque é um assunto bem grande, bem técnico, complexo, e a gente tem que divulgar, principalmente com essas novas normas que a gente tem tido. Então, cara, de coração, foi muito legal. Vocês três, aliás, vocês quatro foram feras, tá? O pessoal tá agradecendo, tá dando like, enfim. Muito obrigado, viu? E, gente, bom resto de quinta-feira, amanhã é sexta-feira, trabalhem somente até o meio-dia e vamos que vamos, não é isso? Essa parte obrigado, do meio-dia, viu? Essa parte do meio-dia não sei não, viu? Acho que... É pro Mineirinho lá, meio-dia, pai. Auditoria, vamos lá. Pessoal, obrigado, tchau, gente. Até logo, um abraço. Um abraço. Obrigado. Bom, agora a gente vai... Devo ficar sozinho aqui na tela, ó, eu, exclusividade. Bom, agora a gente vai para o painel de encerramento. Eu tenho a honra e a responsabilidade de chamar algumas pessoas, tais como o presidente Aécio Prado Dantas Júnior, que é o presidente do CFC, o nosso grande amigo José Aparecido Maion, que é presidente do CRC São Paulo, Valdir Renato Coscodai, que é presidente do Embracon Nacional, o Marco Antônio de Carvalho Fabri, que é presidente do Embracon Quinta Regional. Mas eu acho que nós temos um vídeo antes da entrada dessas celebridades, não é isso? Vamos trazer o vídeo, por favor? Confiança é a base de tudo. E para as organizações, quem pode ajudar a oferecer transparência e confiabilidade diante de todo o mercado e da sociedade? Esse é o Auditor Independente.
O auditor independente, ao examinar as informações financeiras, agrega transparência, agrega confiabilidade, questão extremamente relevante para a sociedade. A auditoria independente não é o único, mas um dos fundamentais pilares de governança corporativa. O Ibracom trabalha incansavelmente para fazer valer o papel do auditor independente na evolução dos negócios e da sociedade. O Ibracom é uma organização que atua em prol do interesse público. Dessa forma, junto aos reguladores, busca trabalhar a regulação da profissão contábil, procura entender os interesses dos demais stakeholders, no sentido de proporcionar transparência e confiança nas informações corporativas. A confiança no futuro das organizações, da sociedade e do mundo depende da capacidade de cada um de nós. É essencial que os profissionais de auditoria se mantenham atualizados, se mantenham em constante desenvolvimento profissional para que eles estejam aptos a fazer qualquer avaliação de qualquer companhia num processo de auditoria adequado, apropriado. O auditor, ele é um constante ou um eterno aprendiz. Por quê? Porque é isso que o mercado exige da gente, é isso que os reguladores exigem, os stakeholders, de maneira geral, exigem. Hoje, com novas tecnologias e possibilidades da transformação digital, o profissional de auditoria independente incorpora também uma série de novos conhecimentos para responder às mudanças da sociedade e dos negócios. O avanço tecnológico já se faz presente na atividade da auditoria independente. Ele agrega valor à medida que ele traz mais agilidade e precisão da informação. As pessoas são responsáveis pela vida acontecer, pelo crescimento dos negócios, pelos avanços tecnológicos, pela conquista de novos mercados. Quando nós pensamos em pessoas na auditoria independente, nós estamos falando de pessoas com ética, habilidades técnicas, alto nível educacional. São pessoas que têm como pilar fundamental a importância e a relevância da profissão para o mercado. Diversas visões, múltiplos saberes. Contar com os mais diferentes talentos é essencial para solucionar problemas de forma inovadora e alcançar os objetivos estratégicos. E se a gente entende que diversidade e inclusão faz com que nós tenhamos um ambiente muito mais propício à inovação, à troca de ideias diferentes, à capacidade ampliada de tomada de decisões, de chegada a soluções inesperadas e inovadoras, e aí a diversidade vem para ajudar com tudo isso e complementar as visões que, entre si, certamente, quanto mais plurais elas forem, maior é a nossa capacidade de chegar em soluções que atendam às necessidades e que superem as necessidades dos nossos clientes. Diversidade e inclusão significa somar para transformar. E as empresas podem ter um papel importante nessa transformação. A sociedade exige hoje que os negócios reflitam princípios de sustentabilidade ambiental, social e de governança corporativa. Cada vez mais a sociedade, investidores, governos e reguladores têm exigido das empresas práticas de negócios sustentáveis. Aí que entra a sigla ESG, ou ESG no português, onde as questões ambientais, sociais e de governança precisam ser implementadas ou adotadas pelas empresas em seus negócios. Para demonstrar que, de fato, estão implementando essas ações, as empresas têm preparados relatórios que são fornecidos aos diversos usuários em geral. O auditor independente possui um papel relevante nesse processo ao assegurar que essas informações podem ser utilizadas com confiança pelos diversos usuários. Entender como diminuir os impactos ambientais e sociais, atendendo a interesses de investidores, as regulamentações e a sociedade, é a saída defendida pelo Ibracom e pelas empresas desse setor. A auditoria independente, que agrega confiabilidade às informações, é parte dessa mudança. Um futuro melhor para todos. Voltamos. Bom, agora eu vou chamar
Vamos ver, Aécio, por favor, sua vez de falar. Olá, Wander, tudo bem? É uma satisfação enorme estar participando aqui com vocês do Encontro com Auditores, uma iniciativa muito boa do Conselho Regional de Contabilidade de São Paulo, em parceria com o IBRACON. E nós, no Conselho Federal, temos um olhar todo especial com os auditores, né? Como muito foi muito bem posicionado aqui no vídeo, né? São profissionais que geram confiabilidade, fidedignidade às informações contábeis, e num momento tão especial, esse momento que a gente vive todo esse contexto ESG, os auditores ainda têm uma relevância bem maior na medida que irá participar desse processo, gerando essa fidedignidade, essa confiança às informações que serão trabalhadas, esses padrões que serão construídos através do Board Internacional, a SSB, a gente agora que acabamos de criar também o nosso Comitê, né, Brasileiro de Pronunciamentos de Sustentabilidade, o CBPS, enfim, então um novo momento, um novo olhar, e os auditores totalmente engajados e tendo um papel cada vez mais relevante de dar essa confiança, assegurar a confiança dessas informações. Falar rapidamente, Wander, do nosso programa de educação profissional continuada, nós temos um cadastro qualificado de auditores independentes, o cadastro geral, que é o CNAI, temos o cadastro específico por área de atuação de cada profissional, aqueles que atuam no mercado regulado, Banco Central, Comissão de Valores Mobiliários, SUSEP, Previc, enfim, existe todo um tratamento que é dado a esses profissionais já na parte do seu cadastro, do seu registro. A porta de entrada nesse cadastro é um exame de qualificação técnica que é realizado duas edições por ano, e todos esses profissionais, uma vez que estão inseridos dentro desse cadastro específico de auditores, eles passam também a ter a obrigatoriedade de cumprir horas de educação profissional continuada, e isso é fundamental para que a gente possa realmente assegurar a qualidade dos serviços de uma atividade tão importante, não só para o nosso meio, mas para os diversos stakeholders, aqueles usuários das informações contábeis que se amparam muitas vezes naquela certificação que é dada pelos profissionais de auditoria. Então, hoje é preciso que cada profissional cumpra as suas 40 horas anuais, né? E tudo isso é muito bem monitorado, não só pelo Conselho Federal de Contabilidade, mas por todas as entidades que regulam as atividades, sejam elas a CVM, como já foi dito, o próprio Banco Central, SUSEP, Previc. Essa obrigatoriedade, como foi dita, de 40 pontos, ela é uma obrigatoriedade anual, onde pelo menos mínimo de 8 pontos deve ser com a aquisição de conhecimento. Aí você pode também adquirir essa pontuação com docência, atuando como participante de bancas, fazendo trabalho de produção intelectual, enfim, é todo um processo aí de normas, de exigências que envolve nosso programa de educação profissional continuada, e o profissional que não cumprir isso, além de deixar de ser inscrito no CNAI, no Cadastro Nacional de Auditores Independentes, ele também poderá vir a sofrer uma punição ética disciplinar, mas o que a gente pretende é que cada vez mais, não só os profissionais de auditoria, mas todos os profissionais da área da contabilidade, eles possam estar envolvidos num processo de qualificação constante, de educação continuada. Essas eram as nossas breves palavras, Wander. Eu fico à disposição de vocês. Muito obrigado, Aécio. Eu vou chamar o Maion Coscodai e o Fabri, para que eles estejam aqui conosco na tela. Maion, Fabri, está faltando o Coscodai, mas daqui a pouco ele está conosco. Maion. Salve, salve. Obrigado, viu, Aécio? Sempre bom ouvir suas palavras. Obrigado, Wander. Vamos lá, Maion. Olá, pessoal, todos que estão presentes nesse encontro com os auditores. O Aécio, tivemos bastante tempo essa semana junto aqui em São Paulo, o Fabri também. Foi muito bom, viu, Aécio? Mas nós fazemos parte do sistema, né, CFC-CRC, esse encontro
aqui com os auditores, né, a segunda edição que nós fazemos, mas primeiramente eu queria dizer que o CRC ele não faz curso, ele não dá treinamento, ele tem as normas relevantes, essas normas relevantes, nós trazemos o assunto para um fórum, uma reflexão, e as demais entidades têm a responsabilidade, sim, daí darem os cursos com mais tempo, com mais carga horária, aonde você iria realmente manusear. Nós despertamos, né, o assunto, o interesse, e esse interesse é muito importante. Mas nós tivemos, logo de início, dentro dessa transformação, a gente verifica que, logo com o Gui, né, que a gente agradece a participação dele, quando ele veio falar de tendências. E nas tendências, nós verificamos que vem mais um monte de coisas ainda. Então, nós temos que, sim, estarmos preparados sempre para despertar a todos os profissionais, né? São coisas irreversíveis, isso deve ocorrer. E como também nós temos, de uma forma subsequente, com a participação do Rogério, do Tomé, da Carla, da Joane, onde eles vieram discutir a NBC PA1, a NBC PA2 e a NBC TA220, que passou já para uma terceira revisão. É a norma de qualidade, a gente verificou que nós tínhamos umas normas, né, que falavam de controle de qualidade anterior. Hoje nós temos agora que mudou, é a gestão de qualidade. Muito embora essas normas serão colocadas, será exigida, acredito, a partir de 2024, nos peer reviews, né, quando vai se fazer o controle de qualidade geral, a gente tem que se preparar e estar preparado na hora que implantar, antecipar, isso é muito bom, como a gente viu em todas as colocações, no mínimo começar a ler as normas, porque a gente viu que há muitas críticas, então o nosso objetivo é estar despertando, sim, todo esse pessoal para esse evento. Nós fazíamos um evento por ano dos auditores, nos foi solicitado no início dessa nossa gestão agora, que se fizesse também um encontro, nós aceitamos fazer esse encontro e tudo que for necessário assim, para despertar, né, o pessoal, para eles, por exemplo, dar um clique ali, opa, isso aqui eu vou ter que fazer, tenho que me preparar agora, o Conselho Regional de Contabilidade sempre estará fazendo, e da mesma forma nós vamos ter agora no dia 25/8, já o encontro mesmo, já não é mais um encontro, é um fórum mesmo, que é o dia todo aí, começando às 9 horas, aqui no Conselho Regional de Contabilidade, junto com o IBRACOM também, o CFC com apoio, nós vamos fazer aquele evento que a gente já tem feito há uns quatro anos atrás, aí está dando continuidade nesses eventos, até lá, inclusive, acho que é agosto, esse assunto de hoje já estará bem, já, né, disseminado também, ali deverão ter grandes novidades. E convidamos a todos a ficarem atentos a isso e agradecendo também ao nosso pessoal que esteve participando conosco aí, o Marcelo Gomes, o Elton, o Gilson, o Marcos Solim, né? E todo esse pessoal aí que esteve com a gente aí, dando esse suporte, esse apoio de hoje, e a casa sempre estará aberta a todos os profissionais da contabilidade. Obrigado e continuo aqui à disposição. Fabri, sua vez. Obrigado, Wander. Bom dia a todas e a todos. Presidente Aécio, Maion, meu amigo. Que evento, né? Que evento. Eu acompanhei todo o evento desde o início. Acompanhei o chat, os comentários, né? Que evento impecável, né? O Gui deu um show aí sobre a atualização e as tendências, né? Questão do ASG, né? Ou ESG aí no inglês, né? A Carla, o Adriano, o Rockenbach e a Joane também um show sobre ISQM, né? Joane, que inclusive é uma das instrutoras nossa lá do curso de ISQM do IBRACOM. Né? E na área de tecnologia, o Gil, o Ayrton, o Marcos, o Marcelo, né? Realmente debatedores de alto nível, a gente viu aqui os comentários no chat, muito bons, temas atuais, né?
E, obviamente, a gente não pode deixar de também enaltecer aí a coordenação e a apresentação do encontro, né? O Vander sempre presente, a Ângela e o Guerra, né? Sempre muito proativos, né? Esse evento ele é um evento de realização do CRC de São Paulo e do IBRACON, da Quinta Regional, com apoio, né, institucional do CFC e do IBRACON nacional. Eu gostaria de, na minha fala aqui, aproveitar e chamar um pouquinho a atenção, até como representante de uma pequena firma de auditoria, né, a grande preocupação, claro, tecnologia, tendências, são temas de momento de extrema relevância. Mas a grande preocupação, né, pelo menos que eu tenho visto meus pares viverem, é a questão da implantação do ISQE. Porque hoje nós temos uma norma de controle de qualidade e vamos migrar, né, para uma norma de gerenciamento da qualidade. Não é só a palavrinha que muda, né? A norma de controle, estamos trabalhando com checklist, a norma de não tem checklist, na verdade você tem um acompanhamento constante, né, da qualidade e daqueles trabalhos revisados aí nesse processo de controle de qualidade. O IBRACON, muito antenado e preocupado com essa questão, já realizou e vem fazendo a divulgação desde o ano passado, né? Em 2021, nós tivemos o módulo 1 com 40 horas de treinamento, uma participação de muitas empresas de auditoria nesse treinamento. Agora, em 2022, estamos no momento em que está sendo realizado esse segundo módulo, né? Também com uma participação maciça. Este evento do encontro com os auditores está possibilitando aí uma maior capilaridade, até a gente viu a demanda no chat ali por cursos, né, sobre o assunto, e temos como novidade para trazer para vocês que a partir do mês de agosto, né, nós estaremos desenvolvendo aí um EAD através de videoaulas sobre os assuntos, né? Então, mais uma vez, o IBRACON vindo aí, né, em atender as necessidades e o anseio aí dos auditores. Quero destacar, por fim, aqui na minha fala, o que disse o Rockenbach, né? Uma entidade, ela é... Uma organização, ela é fortalecida pelos seus associados. Então, quero reforçar aqui o convite feito pelo Rockenbach para que os auditores busquem aí a associação, né, e as informações do nosso IBRACON. Fico à disposição, Vander. Então, vou chamar agora. Obrigado, viu, Fábio? Vou chamar o Coscodai. Coscodai, a palavra é sua, meu querido. Abre o seu microfone. Abre seu microfone. Bom dia. Aí. Obrigado, Vander. Deixa primeiro cumprimentar aqui os ilustres Aécio do Conselho Federal de Contabilidade, cumprimentar o José Maion, presidente do CRC de São Paulo, Fábio, aqui, presidente da regional aqui de São Paulo. Wander, também cumprimentar você, Ângela, o Marcelo, pelo excelente evento. Muito obrigado pelo convite para falar uns minutos aqui no encerramento desse encontro com auditores. Muito bacana, uma oportunidade muito boa para estreitar contatos, para trocar ideias, para a gente saber o que está acontecendo, nos atualizarmos, né? E acho que, como todos devem estar sabendo, o IBRACON lançou lá no final do ano passado as suas bandeiras. Quem foi no evento viu lá, quem não viu pode olhar no nosso site, né, os eventos, as 5, 6 bandeiras de nossa profissão, daquilo que a gente acredita que devem ser os caminhos para a gente seguir, né? Uma delas é a relevância de auditoria. E as diretrizes e os planos de trabalho
no que se refere à relevância de auditoria, tem nos levado a ações para promover a qualidade dos trabalhos dos auditores, né? Ações para mostrar que qualidade, como falado aqui no evento, é mais importante do que preço. Tem nos levado, historicamente, a participar de debates internacionais, para a gente saber o que está acontecendo lá fora, como o Gui tem mostrado, tem muitas novidades acontecendo. Para que a gente traga isso para cá, a gente debata aqui no Instituto, debata lá no Conselho Federal de Contabilidade, lá nas plenárias, quando a gente tem sempre sido convidado carinhosamente pelo Oeste, e para a gente consiga levar nossos pontos de vista lá para fora, para dizer, olha, isso aqui está bom, isso aqui não está tão bem assim, poderia ser melhor, né? Enfim, e esses trabalhos, né, de busca contínua de qualidade têm nos premiado. Por exemplo, a gente recebeu agora um convite da IFEC para participar de um evento global, juntamente com outros 4 países, Bélgica, Holanda, África do Sul, Singapura, que é um centro de excelência também, para a gente contar a jornada aqui no Brasil de implantação e treinamento do ASQM1, que é a norma de qualidade. O que a gente fez, oficinas e tudo mais, tem nos levou a esse prêmio, né, vamos dizer assim. Viramos benchmarking global para apoio às firmas. E esses treinamentos têm sido dados por pessoas aí que já implantaram, né, passaram por uma implantação algum tempo atrás e trazendo para todos aí essa oportunidade de fato elevar a qualidade e deixar de falar de preço. Né? Vamos falar de qualidade, de serviço com qualidade, é isso que a gente quer. Né? Também outra bandeira, tecnologia, eu adorei, né? Assim como o outro, eu gostei de todos os eventos, foram de altíssima qualidade, os debatedores foram sensacionais. Tecnologia como aliada de alta qualidade, de fato, a gente tem também essa bandeira para que as pessoas façam a mudança, né? Tenham um mindset diferente, para que as pessoas façam o digital upskilling e consigam, de fato, mudar. Né? Também como comentado, ninguém mais fica esperando lá na avenida o táxi passar. Né? Todo mundo puxa no app, todo mundo faz uma série de coisas no app. A auditoria é a mesma coisa. As coisas mudaram. E tem um comentário muito interessante que foi feito, que é o seguinte, existe uma diferença, né? O abismo aí de para quem usa, quem não usa, e quanto mais tempo você demorar, maior vai ser essa diferença, maior vai ser a perda que você vai ter em não usar a tecnologia. Né? E tem muito mais coisas aí que o Ibracon está fazendo, convido todos a aproveitar o que o Fábio me falou, né? A convidar, primeiro, para quem não é associado, porque se associa ao Ibracon. E aqueles que são associados já, que sigam as notícias, as questões que a gente... os eventos que a gente faz, muitos gratuitos, os cursos, posicionamentos que a gente faz com artigos e tal, sigam o Ibracon, sigam o LinkedIn, lá no Instagram, Facebook, acompanhem o Ibracon, tenho certeza que vocês não vão se decepcionar. Mais uma vez, então, meu muito obrigado aqui por esse espaço e nos vemos num próximo encontro. Agora está na hora da gente fazer aquela carinha de triste, né? Eu vou pedir para o Aécio umas palavrinhas de despedida, por favor, Aécio. Ô, Wander, só parabenizar mais uma vez a iniciativa, um evento de alto nível, né, que ressalta a importância desses profissionais aí no contexto atual, né, os auditores cada vez tendo um papel mais relevante. O Valdir falou de um ponto extremamente importante, né, a tecnologia como aliada da qualidade, né? Isso é o que a gente vem falando tanto, né? Dessa mudança de perfil, não só do profissional da contabilidade, o que atua na contabilidade em si, mas todos, inclusive aqueles que atuam com auditoria, perícia, que incorporem no seu dia a dia a tecnologia como uma aliada, para que você possa ser muito mais produtivo, para que a sua atividade passe a ser muito mais uma atividade de análise, mais qualificada, muito mais proativa do que reativa. Então é isso, eu acho que essa é a grande mensagem, a mensagem da mudança do mindset, para que a gente possa realmente enxergar nesses desafios, nessas dificuldades, grandes oportunidades. O Conselho está sempre às ordens, para todos os órgãos, parceiros. Tivemos aí, como o presidente Maion já ressaltou, um dia muito especial na terça-feira, um dia de visita a diversas entidades em São Paulo. Eu queria mais uma vez, presidente Maion, agradecer e só reforça
que o Conselho Federal enxerga essas entidades com uma força muito grande, com uma grande representatividade, e que a gente juntos pode sim transformar a profissão no país. Obrigado, Écio. Qualquer hora eu vou estar por aí para te dar um abraço pessoalmente, tá? Obrigado. Saudade, meu filho. Maion, sua vez. Mas antes, Maion, eu queria te perguntar uma coisa. Nós temos aí, acho que em primeiro plano, alguma novidade aí sobre o fórum. Temos, não? Abre o seu microfone, Maion. Não, ainda não. Primo, tá abrindo. Aí, abriu. Não, o fórum ele vai ocorrer, como eu disse, no dia 25 de agosto já. 25 de agosto, ó. É, começa às 9 horas, eu desço ali. Mas o que eu queria dizer também, primeiro agradecer os coordenadores, né? Eu já agradeci os fizeram seus painéis, isso, aquilo, mas a Ângela, o Guerra, o Marcelo, que esteve conosco, o Wander, que sempre está conosco fazendo essas coordenações. E isso é muito importante. E, inclusive, eu percebi que vocês cumpriram o horário, hein? Acho que é reflexo das plenárias nossas aqui. Então, o pessoal está cumprindo o horário para começar e terminar. Tá? Já está ficando uma boa lição aí. Mas todos foram muito bem. Eu gostei demais do evento. Foi um encontro, assim, como eu disse, nós não damos treinamento. Você viu na fala do Coscodai e do Fábio, que eles lá dão o treinamento, dão os cursos, como as outras entidades nossas congraçadas também. A gente apenas desperta o pessoal e deixa eles para uma reflexão da importância dessas normas, né? Então, agradecer a todo esse pessoal e pedir para que eles nos acompanhem. O Conselho Regional de Contabilidade ele está aberto, não só para a auditoria, para todos os segmentos da nossa profissão, porque a profissão é um todo. Então, quando você está num conselho, todas as atividades, os ramos de atividades, segmentos nossos estão abertos. Entre no nosso área de desenvolvimento, no nosso site, verifique que lá está segmentado por áreas e segmentos, com muitos aprimoramentos, tem os cursos, pontuações, e a gente procura fazer tudo gratuitamente em função de retorno da anuidade que nos paga. Então, está dando retorno em termos de capacitação, né, orientações, palestra a todos os profissionais de todos os segmentos. Muito obrigado mesmo. E se não fosse os mais de 800 que estiveram conosco aqui nos ouvindo, assistindo, nada disso teria sentido a gente fazer. Obrigado mesmo. Ô, Maion, eu vou te falar uma coisa. Foi estratégia. Quando a gente deixa presidentes para falar ao final... Né, as pessoas ficam preocupadas em atrasar, então eles correram para que vocês não ficassem esperando, entendeu? Todo evento eu vou fazer isso agora. Né? Tá bom. Coscodai, sua vez. Palavra final, só reforçar que já foi falado aqui, né? Agradecimento a todos, todos na profissão debaterem, todos... discutirem de forma tão relevante e de um nível tão alto como foi feito hoje aqui. Convidar também para o evento da conferência do Ibracom, né? Coloquem lá Save the Date, né? Já que propaganda cabe um pedacinho aqui. Que dia? E que até dia? Dia 25. Coloca aí de novo. Fabrino, dia 25. Dia 24 e 25 de outubro. Isso, excelente. É segunda e terça-feira, coloquem na agenda aí, a gente se encontra lá. Aliás, na verdade, a gente se encontra um pouco antes no próximo encontro com os auditores. Deixar um grande abraço a todos aqui. Então, agora é a sua vez de fechar, Fabri. Bom, na verdade, eu já até havia, na minha fala, antecipado aí a questão dos agradecimentos, né? Mas só para reforçar, então, o Coscodai comentou, dia 24 e 25 de outubro, né, a nossa 12ª conferência vai ser lá no Teatro Claronet, né, já houve em evento anterior aí o uso desse espaço, muito bom, né, e, enfim, agradecer, foi um sucesso, eu achei de uma qualidade extrema. E o Ibracom está sempre à disposição, essa atividade, né? Aqui no estado de São Paulo, nós temos aí
o congraçamento, né, das entidades da área contábil. Então, isso propicia essas ações que o Maion fez referência. Então, é só agradecer e aos profissionais de auditoria, fiquem atentos, a partir de agosto teremos novidade lá em videoaulas sobre o tema de ISQN. Obrigado. Muito obrigado a todos vocês, então. A gente está se despedindo de uma vez, infelizmente, né? O tempo é escasso. Eu quero chamar a atenção de todos que lá no chat já está a presença final. Peço que cliquem lá, vão para o site, respondam ao questionário, obtenham o seu certificado e mais uma pontuação para somar aos 40 pontos do EPC, tá ok? Então, muito obrigado, Deus acompanhe, abençoe e proteja todos nós. E a gente vai se ver numa próxima. Abraço grande. Boa tarde. Abraços. Boa tarde a todos, um bom final de dia para vocês. Todos. Tchau. Tchau.